É, terça-feira. Tem um jogo idiota da Nickelodeon, tem o Rollback Netcode, mas Nintendo não tem. Vamos todo mundo jogar Nickelodeon, Ballstar Brawl, foda-se. Porque Smash Ultimate não tem Netcode bom. Mas um jogo feito por uns bunda suja vai ter. Caralho. Que legal, galera. Bate palma pra Nintendo, porra. Caralho, Nintendo, você é foda, velho. Parabéns. Porra, não. Muito bom, cara. Muito bom. Caralho. Eu vou ser main. Eu vou jogar de. Eu vou ser main Raven com sub Colin, cara. Confia, confia, porque Colin vai ser top tier. E aí eu já chego que nem eu falo merda. É Axel mandando Keyblade. Puta que pariu, é Keyblade mesmo. Eu odeio, tá certo. Zero falando bosta da Jack. Pô, mano, eu odeio vocês, viu? E boa noite, seus putos. Blade, meu amigo, fala tu, cara. Hoje é um dia bom. Hoje é um dia bom. A gente teve notícia boa. Que fã da Nintendo vai pagar pau pra Nintendo, mesmo ela fazendo merda de novo. Porque eu. Caralho. Como eu gosto de ser jogo. De gostar de jogo da Nintendo, mano. Caralho. Baixa na minha bunda e me chama de titia. Porra. Caralho. É. Porra, eu vi Blade. Quando eu tava no mudo lá, eu vi tu chegando. Não, na verdade não ouvi tu falando, né? Eu botei no teu sobre e tava lá 2K, velho. Qual vai ser a comemoração Blade? Por favor. Vai fazer. Ah, pera aí. Vai fazer live na Hot Tub, né, meu irmão? Vai fazer live na Hot Tub, porra, eu quero ver, velho. Grand Cheese, Link, seu puto. Fala, tu, meu brother. Como você está hoje, Link? Porra, quero ver, mano. Quero ver qual vai ser a comemoração, mano. Eu tô curioso, mano. Me surpreenda, por favor, porra. Live da banheira. Quero ver, vou gravar e vou querer um DVD físico. Por favor, meu amigo. Ai. Mano, Patrick fez o Wave Landing, o Wave Dash Landing. Ele ainda tem um command grab com hitbox de nojento que ele mandou no Nigel. Meu amigo, essa porra desse jogo vai ser legal. Essa porra vai ser legal. Eu vou jogar de homem torrada, cara. Arfag, né? Mas quem é o homem torrada? Foda-se. É o homem torrada em pó, não é o homem torrada. Cara, eu vou te mandar real. Normalmente eu ficaria com medo do mote. Mas como eu tô forte pra caralho, eu não acho que o mod vai me dar problema. Por incrível que pareça. E que hoje não. Ai, caralho. Eu não tenho magia pra bater nele direito. Mano, na moral, sem sacanagem, papo 10, sim, de coração. Eu adorei o anúncio desse jogo da Nickelodeon. Ele fez uma coisa que a Nintendo no Smash pouco se fode, que é pros fãs, né? Eles pegaram fãs antigos, que tem personagem ali da Nickelodeon, cara, que nenhuma criança hoje em dia vai reconhecer, tá ligado? Filha da putinha, esqueci o nome dela, a dona do Ariraman tá aqui. É, que tá falando, que eles pegaram, tipo, personagens que fãs antigos vão reconhecer, tipo o Repta, o Homem-Torrada. E a garotinha do Monstros, que eu adoro. Monstros. É o melhor nome de um desenho já visto. E na moral, dizem as lendas que quem tá atrás desse jogo é o pessoal que tava fazendo o Slap City, que é um puta de um Smash clone. Na moral. Cara, se a Jenny vir, vai ser legal. Tinha que vir o pai do Timmy Turner. Ou o Doug de Madonna. O dono James Dale de Madonna. Mesmo de Madonna que vai passar o fim de Smash Ultimate ao vivo. Ai, meu Deus. É o pessoal do Lap City. Caralho, vai ser bom, porra! Esse jogo vai ser bom, cara. Slap City é muito maneiro. Caralho, a que ponto da minha vida eu cheguei? Eu vou comprar um jogo da Nickelodeon, cara. Eu vou comprar um clone. Meu Deus do céu, cara.
Eu não sei o que. Foda-se, tá ligado? Eu comprei Smash, eu sou idiota mesmo, tá bom. Blade, você já viu aquele jogo de Xbox? Aquilo é uma boa ideia de tu fazer uma comemoração, tá ligado? Chama uma galera pra jogar, tá ligado? Vai ser muito maneiro esse. Depois dá uma olhada, Jack in Box. Eu te mando o link se tu quiser, depois tu me fala. Ali é tia aquela. É, deixa eu pegar aqui e te mando, mais fácil. Aqui, ó. É esse site aqui. Eu mandei aqui mesmo. São vários minigames que tu pode jogar com uma porrada de pessoas e só precisa de uma cópia. Ou seja, tu compra o jogo, não precisa mais ninguém comprar, tá ligado? Dá pra todo mundo jogar de graça, basicamente. Check the Beach jeans. Cara, ela usa uma calça jeans aqui, é muito estranho, tá ligado? É muito estranho. Eu não gosto da Check, não. Só gosto da roupa dela. Dono das empresas, dono de Madome. Que também é dono do James Dale de Madome. Mesmo de Madome que vai passar o Chip Skylar, o Crash Nebula no gelo. Será que o Jack é bom? Não. Não tem nada a ver com Guilty Gear, não, Zero. É um minigame muito estranho, tá ligado? Mas é muito divertido. É mó zoeira. É zoeira pura o jogo. Isso é bom pra caralho. Bom pra caralho mesmo. Graças a Deus eu tenho esse pessoal aqui pra bater nela no. Nos no bichos imune a físico, senão tava fudido. Gog Magog. E sim, Zero. A Monsters é um monstro. É um monstro. É um desenho. Depois você procura. É muito antigo, cara. Não deve ser da tua época, não, velho. De boa. É bem, bem velho mesmo. É da antiga Classic 2, pô. É muito velho. Foi antes de Rugrats, se eu não me engano. Ah, monstro. Não, não vai ser explicado pra mim por que a porra do Futomimi é forte, né? Tipo, o nego vai cagar pra isso até o final do jogo. Mas tudo bem. Tudo bem. Eu estou acostumado. O jogo não dá respostas diretas. Ai, caralho. Cara, na moral mesmo. Não ironicamente, eu tô muito, muito, muito ansioso com esse jogo, cara. Porque o que eu joguei de Slap City eu gostei muito, tá ligado? É um joguinho muito maneiro. Claro, ele não é perfeito, ele tem problema pra caralho. Mas é mais problema não de qualidade de desenvolvedor, mas sim de verba, tá ligado? E esse da Nickelodeon tem tudo pra vender pra caralho. Por quê? Porque os normes vão comprar. Caralho, o frame rate nessa. Você não cai muito, cara, meu Deus do céu. Caralho, mano, eu odeio Power. Puta que pariu. Nem que o Power morre muito rápido. Ele fugiu. Se não me engano, Monstros teve jogo pra Mega Drive. Mas eu não lembro bem, eu nunca tive um. Um coisa. Nossa, muito bom. Time, eu respeito a sua privacidade como filho, mas aceita o meu poder de mandar em você como pai. Vou matar você, te dar um lead trap nos 25% e combar você até. É muito bom essa porra, cara. Eu odeio isso, mano. É muito maneiro, na moral. Teve um que era o seu seringueiro. Ah, SpongeBob, my boy. Eu tomei um Nerd, do Homem Torrada na LED, morri nos 25% contra o combo. Cara, é muito escroto, cara. Rizzi, meu nego, fala tu, brother. Isso, eu tenho péssima notícia pra você. Eu tentei rodar o Strive no meu computador, né? E de fato ele roda. Ele roda a 15 FPS. Tá? É, 15 FPS. Aí, eu descobri um mod chamado Potato Mod. Que é pra rodar o jogo em péssima qualidade. Não péssima, baixíssima. Pra PC ruim. Eu consegui rodar o jogo a 60 FPS com esse mod.
Mas eu não reconheço os personagens, são umas manchas de tinta, tá ligado? Não dá pra eu saber quem é quem, não dá pra jogar. Infelizmente. Meu mesmo, nego, fala tu. A terça foi uma merda. Mas a notícia do Nickelodeon Smash me deixou revigorado, tá ligado? Tudo de ruim foi embora. Aí eu vi lá, Homem Torrada. Homem Torrada. A parte de um café da manhã tão balanceado agora vai me ajudar a bater nos outros. Ah, que emoção, cara. Mas não ironicamente, eu tô tipo. Eu tô animado com esse jogo. Parece ser legalzinho. Sim, a minha terça. Não foi. É, minha terça foi pior que a segunda também. Foi bem merda. Hoje foi bem bosta. Meu Deus do céu, velho. Vocês olham meu fone sentado. Na moral, Axel, eu tô adorando esses memes desse jogo, cara. De coração mesmo. Eu tô adorando pra caralho. Esse jogo tem meu respeito só pelos memes, já. Dado GG pra próxima, eu só fico em tela preta. Como assim, GG pra PSP? Qual GG ia num PSP mesmo ou no emulador, ou zero? Cara, na moral, se esse jogo do Nickelodeon for de meme, algo realmente jogado, eu vou ficar muito feliz, brother. Muito feliz. Puta que pariu, velho. Não, é tipo, é porque que esse Potato Mode faz? Ele tira tudo do background, fica só o chão e o céu, tá ligado? E a merda do personagem fica em baixa qualidade. Só que pra eu conseguir rodar bem no meu, tem que ser em muito baixa qualidade. Aí não, eu, tipo, sem sacanagem. Eu tentei fazer uns BNBzinho lá com o sol, só pra ver, tá ligado? O sol dava o soco, o punch, parecia que era o slash, tá ligado? Que era um blob se mexendo, não conseguia ver o que que era. Porque eu não uso Parsec pra jogar Guild. Então, o Axel, quando eu joguei foi com o Vilt, com o Raposo, que é um brother meu, eu joguei via o Remote Play do como é que é o nome? O Remote Play do Steam. Steam, deu pra jogar na moral. Só que assim, cara, tipo, é legal pra jogar, claro, porque o jogo é bom. Mas se eu não tenho acesso ao jogo direto quando eu quiser, fica foda, tá ligado? Porque eu não posso treinar e tal. E eu vou perturbar alguém pra jogar direto, é foda, tá ligado? Não, não, você vai ser caro. Não, vai ser caro pra caralho mesmo, te garanto. Eu tô falando no meme, eu não sei se eu vou comprar ele. Mas se ele vir baratinho, tipo uns R$ 100, quem sabe eu compre, cara. Porque esses jogos de bunda da Nickelodeon costumam ficar barato assim, tá ligado? Tipo aquele kart dela, que é horrível. Ele é horrível mesmo. Ele teve época que ele tava 2 dólares. Caro pro jogo ainda, na minha opinião, mas beleza. Eu tenho que aumentar o jogo, acho que o jogo tá baixo, né? O jogo tá baixíssimo. Quando o som estiver baixo do jogo, vocês me avisem, seus putos. Tem umas 50 conto pensando, vai se ver 20 conto o pé. Cara, que é tipo. Eu não sei como é que vai ficar, tá ligado? O preço. Talvez ele venha até como full price, esse que é o foda, né? Não, o Power Rangers eu tô vendo. Assim, eu parei pra ver um campeonatinho hoje no almoço de Power Rangers, né? E mano, o meta desse jogo é a coisa mais degenerada do mundo. Porque o meta dele não é meta de personagem, é meta de TOD. Qualquer boneco tem um TOD. Alguns muito melhores do que os outros, claro. Tipo aquela porra daquele Ranger cachorro que vai se fuder, mano. Ranger cachorro, ele não usa barra pro TOD dele, ele gera as três barras no combo dele. E tipo, inicia com qualquer coisa dele. É muito idiota. E eu quero cachorro, mas eu não vou comprar, porque eu sou mão de vaca pra caralho. Quem puder me emprestar no meu PS4 na cidade de São Paulo. Não, zero, que isso, cara? Esquenta não. Você pode me ajudar? Jogando Guilty Gear Zero. Jogue Strive Zero. Jogue Strive. Pegue a Mai, spame golfinho e chegue no Celestial por mim, Zero. Weeb, meu nego, fala tu. Não é Persona, é Mega Ten. Mas não se preocupe, Weeb. Porque assim que sair a porra do joguinho do Smash da Nickelodeon, eu vou ser pro player de Smash da Nickelodeon. Já tô te confirmando que eu sou meio homem torrada, cara. E há de quem falar que homem torrada não é top tier. Não, eu não concordo com vocês, anjos.
Eu não entendo por que que a Tiago foi logo de cara com pros. Como é que é o nome deles? Os manequins, tá ligado? Não faz sentido isso. O pior de tudo, eu tava até querendo comprar um PS4, tá ligado? Só que, porra, nego tá pedindo 2K não usado, cara. Já vai se fuder, meu irmão. Assim, não que eu tenha 2K também, né, pra pagar. Seria um pouco foda, mas. Porra. Um console velho. E tem uns PS4 que parece que o nego enfiou na bunda e tirou, tá ligado? Tá muito zoado. Aí o nego pede esses preços absurdos? Pô, vai se fuder, meu amigo. Que porra é essa que tu falou por último, Bibi? Urangotango? Ah, Uragiri Mono, porra. Você não explica o sushi ainda, mano. Mas essa que é a questão. Os manequins geram Magatsuri? Porque eu pensava que era só certos manequins especiais que gerassem Magatsuri. O tipo Futomimi, esse pessoal, né? Porque eles foram criados por demônios, eles não têm, tipo, tá ligado? Muita Magatsuri, entendeu? Isso que eu acho estranho. Talvez seja alguma coisa aqui dentro que tenha Magatsuri. Eu tenho um pouco de pena dos manequins, tá ligado? Não vou mentir, não. Os bichinhos só sofrem, brother. Tadinho deles. Eles são um proletariado da porra do mundo, tá ligado? Gastei o foco dele já. Ah, não fode, Dominion. Será que rola cosplay? Cara, na moral, eu já tô fazendo cosplay de um, tá ligado? Só que não tem ele. Não, ele não foi anunciado ainda. Ele se chama Vacão do Roku. Eu sou quase o Vacão. Você conhece o Vacão? Eu adoro o Vacão. Deus abençoe. O que o meu Dai Soujo tá fazendo fora da minha equipe? Eu não sei, mas Dai Soujo não fica fora da equipe. Dai Soujo MVP demais pra isso. Cadê? Eu tenho Dismilt. Eu não tenho Dismilt. Cara, eu tenho que comprar item de. Caralho, eu tenho que comprar item de curar status negativo. Não conseguiu subir o som de pegar. Ih, zero, tem essa não, cara. Esquenta com coisa de grana não, velho. Tá de boa. Se preocupe em pegar o joguinho pra você, velho. Esquece eu, tá ligado? Eu tô na merda, mas tô de boa. Starlight, sim. Então, Axel, eu vou te mandar real, assim, de coração, cara. Não compra a versão do Switch, cara. Não compra. Ah, Fagner, mas você comprou. Eu sou idiota. Eu comprei porque o físico, eu sempre quis ter uma cópia de Nocturne física, tá ligado? Mas é muito melhor tu comprar a versão de PC, tá ligado? Assim, eu não sei se teu PC roda também, né? Mas provavelmente roda, né? Teu PC deve ser melhor que o meu, que não é difícil. Arrogant puppet, you must return to the mud you came from. Cara, se não me engano, agora eu tenho como brigar com a Tiaki ou com o Futomimi. Eu não vou apoiar a Tiaki nem fodendo, tá ligado? You're so weak, yet you struggle so hard to live. Eu não quero matar o Futomimi. Daring to dream of power, that was your sin. Ou eu só posso matar o Futomimi, eu não lembro. Please, lend us if you don't stop this woman. Cara, eu odeio o Tiaki You would tanto. never partake in such a brutal act, would you? Your heart is unlike any demons. You don't comprehend the reason of your. O capítulo do Rock é mó. Cara, o capítulo do Rock foi muito arrastado. É muito. A dungeon. O final do capítulo foi legal e a dungeon é muito boa. Mas o capítulo não porre. Deixa eu piratear.
Você não ouviu aqui, amigo. Mas já tem liberado na internet, só tu procurar, viado. Um jogo japonês tem Porsche, Porsche ou PC. Mas os fãs consertam, Weeb. Isso é o que salva. Memes, memes, memes. A minha placa de vídeo é uma GT 440. Joga aí na internet pra você ver o que é uma GT 440. Por favor, faça isso. Apesar de todos os ateliês fazendo PC já. Cara, é assim, eles são mal otimizados pra caralho. É porque o mercado japonês não liga muito pra PC. Essa é a verdade, tá ligado? Au! Cortei a porra do dedo. Então, mano. Se tu sabe o que é. Fonseca, seu puto. Fala tu, meu nego. Como você está, brother? Ah, porra dos três arcanjos. Eu vou matar os três. E usar a carne deles para fazer o meu próximo arcanjo. Aí, Axel, eu vi a letra dessa música. Eu não entendo quase nada ainda. Pam, pam, pam. Ai, peraí que eu vou me arrepender pra caralho disso. Mas foda-se. Da carne é físico, puta que pariu. Ah, meu Deus, eu fiz merda já. Você vai achar algum personagem de anime, provavelmente, cara. Eu fiz merda, eu fiz muita merda agora. Puta que. Eu tô. Caralho, eu tô cagando nessa briga. Estou gordito e cansadito. Cara, eu tô contigo, mas eu tô um pouco animado hoje ainda. Graças ao jogo da Nickelodeon, eu não vou negar. Teve tanto meme bom que até eu comecei a rir, tá ligado? Vou colocar o Hellbiker e rezar pra Deus pra não morrer. Menina fofa dançando. Sim, é a Watami, ela é uma VTuber. Muito adorável. O meu PC, o Memes, assim, é que na época que eu comprei meu PC há muito tempo, ele era muito bom no lançamento. Na época que eu comprei, né? No lançamento dele. Ele era absurdo. Eu gastei um bom trocado nele, né? Eu gastei não, né? Eu ganhei de presente. Só que agora ele ficou um pouco velho, né? Ele já deu que liquidar. Eu vou matar o Rafael primeiro. Por quê? Porque eu não gosto dele. Por quê? Eu não sei. Tudo bem. Mais um tarukagem. Cara, eu só entendo One More God Rejected, tá ligado? Porque eu li, não porque eu ouço. Ah, vai, não vai achar putaria dela não, cara. Mega Ten 3 não tem putaria não, eu tipo, não em massa, né? Tá faltando um arcanjo, não tá? Rafael, Gabriel, Uriel. Tá faltando um arcanjo, se não me engano. 5, quase 5k de dano. Delicious. Mega Ten não. A comunidade de Mega Ten é degenerada, mas não é degenerada de putaria. Eles só são ruim da cabeça, tá ligado? Eu não sei porque eu falo isso da fanbase de Mega Ten. Quase não tem fanbase. Marco, seu puto. Fala, tu, meu nego. Pam, pam. Cara, eu acho que se eu ligar auto beta, eu ganho deles agora. Eu tô conseguindo me buffar. Ah, é Megiddo, que Deus, não é Megiddo. Eu não tenho nem acesso a Megiddo, os bosses de ter Megiddo, isso é filho da putagem, né? Vocês querem ver um boss sumindo? Mano, build físico é muito forte, cara. Build físico é muito forte. Jesus do céu. Vai se fuder. É, Marco, aqui tá de boa, cara. O dia foi uma merda pra variar, mas. Mas a notícia do. Como é que é o nome dele?
do Power Ranger no Nickelodeon foi bom, tá ligado? Olha, Link, eu queria muito falar que você tá errado. Mas você tá certo pra caralho, tá ligado? I'm impressed he didn't die screaming. Cara, o pior de tudo é que, assim, sem zoeira, tá? Quando começou a quando Persona começou a crescer pra caralho, Megami Tensei ficou enterrado, tá ligado? Mais e mais enterrado. Até porque não tem tantos lançamentos quanto Persona, tá ligado? Então, dá merda. It's hilarious. He really thought a mud doll could conceive. Peraí, como assim, o Rice, o Last Judgment? Vai parar no segundo porque o pessoal tem medo de PC? Ué, como assim, Last Judgment? Eu não entendi isso. Por favor, me explica isso, cara. Que Last Judgment eu vi, eu gostei. Eu só vi, né? É um joguinho novo. É tipo um Smash Brothers de personagens da Nickelodeon. I think it was all meant for me in the first place. With this Matsuhi, I can finally bring my reason into being. The god who once died is returning to us now. Cara, eu odeio tanto a Tia aqui, brother. Let us lay the sacred cloth. Eu a Ihaman, se não me engano, a reason dela, né? Ah, eu não sei falar de Ihaman. The soul shall remain affixed and never leave us again. Ah, mano, hoje foi um porre, mano. O dia hoje foi horrível, velho. Mas nada que eu já não esteja acostumado, infelizmente, tá ligado? Eu não sei se eu fico feliz de eu ter tá acostumado com isso ou não, tá ligado? Mas tudo bem. É, eu entrei algumas horas. A meia horinha, eu acho, se não me engano. Eu não lembro, não tô vendo. É, deixa eu ver. É, meia hora. A meia hora que eu comecei. Eu não entendo essa onda de notificação do Twitch, cara. Eu não sei se o pessoal tudo recebe. Eu não sei se tem que configurar também. Eu tenho que pesquisar sobre isso. Ela não tem braços. By this woman's wish, I have come to create the kingdom of Yusuke. I am Baal Avatar, paragon. Ela é um Baal? Ué, Baal? Eu jurava que era Ahriman. Eu tô com isso. Porra, mas como assim, treta? Foi... Peraí. Por que não corta a porra do ator e bota um outro ator, caralho? Vai matar a série só por causa dessa putaria? Que horrível. One has already emerged in Sun, and another is about to rise in Ginza at this. Vem pra Ginza. Por que que eu sempre tenho que voltar pra Ginza? Eu tô de saco cheio. Ah, derramou o Kawa. Ah. Eu não lembrava que era o Baal. Ela realmente não lembrava que era o Baal. Isso quer dizer que é o segundo jogo que o Baal é importante na porra do Megami Tensei. Cara, todo jogo da série Yakuza é muito maneiro, tá ligado? Eu adoro os jogos da série Yakuza. Porra, Axel, eu entendo, tá ligado? Sim, um ator grande e tal. Mas a série, depois do primeiro jogo, a série já tem uma fanbase. E já tem o nome de Yakuza por trás. Eu sinceramente não acho que só o ator é o que segurou a qualidade... Qualidade do jogo, tá ligado? Popularidade, né? Não qualidade. PS, eu não tem como você brigar com o Futomimi nessa briga. Eu não sei o que faz você brigar com ele. Mas quando eu joguei há muito tempo atrás, eu briguei com o Futomimi. Porra, Like a Dragon. Cara, na moral. Assim, olha. Eu não joguei Guilty Gear. Eu não joguei Street Fighter V. Eu não joguei Marvel Ultimate. O Infinity. Beleza, eu tô puto, mas eu sobrevivo. Mas eu não jogar Like a Dragon me deixa muito bolado, cara. Porque, na moral, aquele jogo parece ser muito incrível. Aquele jogo parece ser, tipo, um Earthbound de hoje em dia, tá ligado? Eu queria muito jogar aquela merda, cara. Ainda mais com as piadinhas de Dragon Quest que tem durante a série. Eu adoro essa porra. Eu adoro o humor de Yakuza. Eu adoro Yakuza. Eu tenho que jogar Yakuza nessa porra um dia, tá ligado? Eu tô com o de PS1, o de PS2, o 1 de PS2 no PS3 há mó tempão. Você seguiu a razão do attack, ótimo. Graças a Deus eu não segui a razão. Pera aí, alguém morreu. Tá bom, pera aí. Acabou a brincadeira.
Essa do Titã é um Jiraiya. E eu tenho que colocar a Titânia no grupo. Eu preciso upar ela. Mas a questão é, quem vai seguir a razão da Chiaki? Quem tem problemas, tirando o Fagner de uns anos atrás, é pra seguir a Chiaki, tá ligado? Não é... Não é plausível você seguir a Chiaki, tá ligado? Ninguém nesse mundo é burro o suficiente pra seguir essa filha da puta, tá ligado? Tirando o Fagner de uns anos atrás. Ah, Fagner, mas eu acho que a Chiaki está certa. Você tá errado e você deveria ter vergonha do quão errado você está. Bom. Só isso que eu digo. O que você acha de The Last of Us? Cara, eu joguei o primeiro e, sinceramente, eu vou te mandar real, cara. Eu não entendo por que o pessoal fica tão chocado com The Last of Us, não, tá? Antes de eu jogar, nego, não, cara, você tem que jogar, eu... É a maior revolução do jogo, da série de videogames do universo. Caralho, viado, é mesmo? Caralho, é mesmo, cuzão? Porra, mano, sério? Aí eu fui jogar e, tipo... É um jogo bom, tá ligado? A história é legal, os personagens são interessantes. O jogo é muito lindo pra um jogo de PS3. Só que a história, tipo... O desenrolar da história é legal, mas... Não é nada demais, sabe? O gameplay é chato, ponto. O gameplay é bem chato. Mas é um jogo muito bem feito. Você viu que teve muito carinho dos devs. E muitas horas extras do pessoal que os... E os... O pessoal da empresariada, né? Mandou eles trabalharem. Mas tirando isso, não achei nada demais, não. O 2 eu só vi a história. E tipo... Nhê. Foda-se, tá ligado? Não me apetece esse jogo de jeito algum, cara. É tipo seguir a Caesar Legion. Cara, se você seguir a Caesar Legion, por favor, me fale, porque eu agora, eu paro, ligo pro FBI e te denuncio, tá ligado? Você tá errado pra caralho. Beleza? Beleza. Tudo bem. Estamos certos nisso. Na real, essa é uma pergunta pra todas as razões do jogo, são interessantes totalmente. Cara, assim, eu acho que das razões iniciais, a única que me parece que é menos... Não que seja boa, mas é que menos ruim, é a da Noah, que é o... É o Hibiki? Não, esqueci. Cara, eu esqueço o nome de todo mundo desse jogo. O do Noah, você está ligado com ele. Porque o resto, meu irmão, não. O resto é um bando de psicopata piroca das ideias. César faz mais sentido que a Chiaki, na moral. Olha, cara, isso aí é você falar, tipo, é melhor tomar um tiro no pé esquerdo do que no pé direito. Você tá fudido de qualquer jeito, você tá ligado? Porra, Marco, eu vou te mandar real, cara. Gráfico do jogo, eu vou te falar a real pra mim. É, tech demo de visual realista pra mim não faz nada demais. Eu não sei porque o pessoal se surpreende com isso ainda. Porque realismo, eu acho, tipo, é foda você ver isso acontecendo, né? Mas no final de contas, tipo, foda-se, tá ligado? Eu prefiro uma direção de arte mais estranha, algo novo, tá ligado? Eu não acho o The Last of Us 2 tão lindo assim não, tá ligado? E ainda mais ele rodando igual merda no PS4, né? Que um detalhe. Isso ninguém fala, né, porra? Cara, eu sou péssimo em lembrar nome, cara. Eu sou ótimo em lembrar a aparência das coisas. Mas nome eu sou horrível. Só não esqueço meu nome porque tá escrito na minha cueca, tá ligado? Quando eu me esquecer eu viro aqui, puxo... Ah, tá, Fagner. É, tá. Não tem nenhum demônio bom pra fundir, cara. Não tem nenhum demônio bom. Vetala. Porra. Caralho, e agora, mano? E agora? Eu não vou. Não. Eu não vou fazer, não. Porque o Gog Magog. O Gog Magog ainda é útil, cara. Ele vai ser útil ainda. Porra, brother. Pô, mas eu vou te dizer, Marco, eu não digo nem por 60 FPS. Se o jogo conseguir cravar em 30, pra mim já é bom, tá ligado? Porque é aquilo, eu não acho que 60 FPS sempre é melhor não, tá? Na minha opinião, se o jogo foi feito pra rodar a 30, que ele rode a 30 cravado. O problema é frame rate variável, cara. Isso é o que fode. E queda, tá ligado? Porra, isso acaba com o jogo pra mim, cara. E olha que eu nem sou chato com essas... Muito chato com isso não, tá ligado? Eu só gosto de
jogar o jogo bem jogado, digamos assim. E eu não tenho nada pra eu coisar. Puta que pariu. Are you sure? Are you sure? Oh, alright. Então, a trilha sonora de... Isso é uma idiotice minha, tá? As trilhas sonoras de jogo americano, assim, no geral, pra mim, não costumam me apetecer porque elas parecem de filme de Hollywood genérico, sabe? Mas a história, pra mim, teve pontos legais. Eu gostei da... Como é que é o nome dela? Acho que era Abby. Eu gostei dos trechos dela. Eu não gostei do jeito que tentaram humanizar ela como vilã. Porque pra mim, se, cara, tipo, o que eu falo de todo jogo, tá ligado? Tu quer fazer um vilão, meu irmão? Tu quer que o cara seja um merda? Tu quer que o cara bata em bebê foca? Meu irmão, faz. Nem todo vilão precisa ser humanizado, brother. Tá entendendo? Se você não tem um motivo claro de humanizar o seu vilão, deixa ele ser um vilão, foda-se. Não tem necessidade, cara. Tipo a Cruella, tá ligado? A Cruella, porra da Cruella de Vil. É, fizeram ela naquele novo filme, naquela série, sei lá qual é. É, fizeram ela odiar a Dálmata porque os Dálmatas mataram os pais dela. Tá entendendo qual o problema disso, cara? É um Dálmata. Tá entendendo, tipo... Você quer fazer um vilão ser ruim? Você quer um maluco ser o pão que o diabo cuspiu? Perfeito, cara. Isso é sem treta. Exatamente. A Axel acabou de falar uma parada que eu concordo pra caralho. Jogo tem que ser jogo. Jogo não é cinema. Ponto. Tem que parar com essa porra, tá ligado? Eu odeio essa onda de cinematizar jogo, tá ligado? Tipo, não que não possa ter isso, mas quando todo mundo tenta fazer isso, fica chato pra caralho, tá ligado? Morreu. Delicious. Cara, sim, Risse, a morte do Joel pra mim foi tipo... Cara, eu nem sou fã de Last of Us, eu achei aquilo, tipo, idiota, porque não é uma parada que o personagem, parece que o personagem faria. Parece que o diretor chegou nele, Joel, você vai ter que morrer, então faz isso, aquilo, tá ligado, irmão? Tá ligado? Tipo, eu não consigo olhar pra isso e falar, sim, foi bom, saca? Eu nem ligo pro Joel, se morreu, foda-se, tá ligado? Eu não tenho apego ao personagem. Mas foi pra mim, uma parada que não parece... Ah, o Supar não absorve isso. E pior ainda, ele reflete. É, tá entendendo? Tipo, eu não curti, cara, saca? Eu achei idiota. Eu gostei de ver o ódio de todo mundo na internet. Eu ri pra caralho com a doença, mas... Mas tirando isso, eu não... Cara, pela insanidade dele pode ser o filho próprio, isso é meio louco. Ah, eu não sei, o Marcos, sinceramente. É porque aquilo, cara, eu não sou muito apegado ao jogo, então eu não sei, não pesquisei muito. Eu só vi a história do jogo mesmo e foda-se, tá ligado? Porém... Eu não... Isso é uma treta que eu vejo muito em jogo americano, tá ligado? Quando eles começaram a botar essa onda de fazer mais filme, o jogo mais ser filme, tá ligado? E vamos deixar todo mundo humano, porque até os vilões têm que ser bondinhos. Tá entendendo? Tipo, eu não curto isso. Death Stranding, filme ou jogo? Cara, eu vou ganhar ódio por causa disso, mas por favor, me dê ódio, me alimento de ódio. Eu gostei de Death Stranding, tá ligado? Death Stranding é um jogo... Como é que eu vou explicar, cara? É estranho, tá ligado? Ele é muito estranho. Porque eu gosto do que ele tenta te passar, tá ligado? Agora, ele é um jogo bom? Eu não sei. Eu não sei se eu classifico ele como jogo bom. Mas eu adorei esse. Banana. Raoni, seu puto. Fala aí, negada. Bem-vindo, quem veio com o Raoni. A gente tá indo bater na cara de Deus agora. Tô longe pra caralho de bater nele, mas... Uma hora eu chego lá. E a gente tá conversando sobre... Hollywoodização de jogo, galerinha. Por favor, junte-se ao papo. Olha, peço mil perdões, Marco. Agora você falou um jogo que eu tenho... Um sério ódio. Que é o Life is Strange. Por quê? Life is Strange não faz nada demais. A história do jogo, na minha opinião, é bem meia boca, tá ligado? Eu achei Life is Strange bem meh. E, tipo, tanto point click aí muito mais absurdo de foda que ele e nego vangloria o Life is Strange, tá ligado? Eu odiei Life is Strange. Tá, odiei também não, né? Eu só achei ele fraco pra caralho.
bem fraco, bem fraco mesmo. Cara, então, o Rice, eu acho, na verdade, que todo jogo do Kojima é nicho pra caralho, tá ligado? Se você parar pra ver, muita gente que gosta de Metal Gear não gosta do gameplay. Eu, por exemplo. Eu adoro Metal Gear, amo a história, amo os assuntos que são tratados, amo a porra toda. Mas jogar Metal Gear não é comigo, tá ligado? Eu não consigo jogar. É entendível, é entendível. Não, Marco, o que eu digo, né, nem questão dele, tipo, assim, é porque tem eu consigo, eu separo o jogo, tem gosto que é, jogo que é ruim e eu gosto, tem jogo que eu acho ruim e mesmo, tá ligado? Ponto. Tipo, deixa eu ver um exemplo de jogo ruim que eu goste. Megami Tensei 1, o Shin Megami Tensei 1, tá ligado? Que é um jogo que, porra, eu gosto, né, pra caralho. Mas ele é uma merda, tá ligado? Ele é horrível. Ele é horrível, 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 tá ligado? Eu não consigo defender tanto o jogo, mas eu tenho que admitir. Como é que é o nome dele? O Life is Strange, cara. Pra mim, o que acaba com o jogo foi o final. Por quê? No final, basicamente, tudo que você fez, todas as suas escolhas são inúteis, tá ligado? Aí você fica tipo... Então pra que eu tô jogando esse caralho, tá ligado? É assim que, tipo... Eu não consigo, aquele jogo eu não consigo, tá ligado? Eu joguei o primeiro, eu fui na maior esperança, tá ligado? Que parecia ser legal o jogo, a ideia do jogo é legal, o negócio de voltar no tempo e para pá. Tem, tipo, tem umas partes do jogo que eu gostei, eu não vou negar. Mas foi bem poucas em comparação às que eu odiei, tá ligado? O foda do Life is Strange é, o primeiro, ele é um jogo que eu não gosto, eu acho ruim, mas eu entendo quem goste. O segundo, aquele que é o prequel, né? Aquele jogo eu não entendo como negócio, mas não, velho. Desculpa, tem que pariu. Aquele é horrível. Ai, meu Deus do céu. Jesus amado. Pera aí. Nocturne. Ó, vai se fuder, Axel. Nocturne é um jogo bom pra caralho, mas com problemas. Nocturne tem problemas. Mas não é ruim, não. Vai se fuder, meu irmão. Skate. É, eu vi desse Director's Cut. Na verdade, eu vi só o meme que o Kojima, né, fez de trailer. Eu adorei. Isso é uma coisa que eu gosto do Kojima, o maluco tem um senso de humor muito idiota. Mas, então, cara, sobre a direção de arte dele, pra mim, tipo, eu não tenho o que reclamar, tá ligado? Eu acho ok. O foda do... Porra, mano, que merda! A merda do Life Strange é o seguinte. É, ele pra mim é igual os jogos da Telltale. Você já viu aquele. Como é que é o nome dele? Walking Dead e tudo mais. É, ele tenta te passar uma ideia que as suas escolhas são importantes durante o jogo. Só que as suas escolhas não são importantes durante o jogo. Tá entendendo? Aí eu fico tipo. Ok, então. Tá, desculpa, tá ligado? É foda. Quando eu joguei, tá. Não, a trilha sonora do Life Strange foi muito legal. Isso eu não posso tirar, não. É muito gostosa de escutar. Quando joguei, eu achei incrível. Então, o Memes. Eu acho que ele foi legal, por quê? Porque ele mostrou um estilo de jogo pra muita gente que nunca ia jogar um jogo desse, tá ligado? E eu tô perdido, porque eu tô tentando achar a porra de uma loja e eu não tô achando o caralho da loja. Por que eu não tô achando o caralho da loja? Ah, mano, eu não concordo com isso não, tá ligado? Eu não acho que... Ah, eu joguei há 3 anos atrás, foi bom. Agora ele é ruim. Pode ser que o jogo envelheça mal, mas ele não fica um jogo ruim, tá ligado? O problema do Life is Strange pra mim é que ele tem uma ideia legal, uma execução maneira. Só que quando chega pra ter peso na história, que pra mim é uma prática que é importante, no final de contas, foda-se, tá ligado? Tudo que você fez até o final do jogo é inútil, porque no final você tem duas escolhas, e a partir daí acabou, é isso que importa. Eu não acho isso bom num jogo de... Ainda mais num jogo que é só história, não tem gameplay nele, tá ligado? Peraí, cara, onde é que fica aquela fodendo loja, mano? Não é ali que eu tenho que ir, né? Mano,
Eu tenho que achar onde é que é. Deixa eu ver. Eu gostei dos assuntos tratados. Não, os assuntos tratados no... como é que é o nome dele? No Life is Strange, a parte social dele, digamos assim, pra mim é bem legal. E tipo, não que ele seja original por falar disso, mas eu acho ele muito maneiro ainda. Ah, sim, meme, sim. Eu entendi, agora eu entendi o que tu falou. Mas eu acho que todo jogo que foca só em história tem esse problema também, saca? Eu não vou buchetar o jogo também por causa disso, é foda. Pegar uma, me pedir pra falar o nome dos 5 esse jogo Western humor. Cara, Axel, agora eu vou te mandar a real. Jogo Western, cara. Você tem que procurar em jogo antigo. Em jogo. Quando eu falo antigo, é antigo mesmo, tá? Não é, é PS2, não. Jogo Western é tipo DOS. Época do DOS. Época do Windows 95 tem muito trilha sonora absurda, cara. Jazz Jack Rabbit. É, Tyrian 2000. Meu amigo, é só música foda. Muito foda. Mano, eu tô perdido, eu não tô achando uma loja, cara. Não, isso, cara... Aí, agora você entra em outro jogo que eu tenho problemas também, o Axel. O Skyrim, pra mim, não é um jogo legal. Ele é bem divertido de jogar. Você pode pegar e você perde horas se divertindo fazendo merda. Só que se você comparar ele ao Oblivion... Você tá entendendo? Você tem um problema aí. Tem uma coisa de errado. Oblivion é estupidamente superior a ele. Tudo. Aí, tipo... Tá ligado? Aí você pega Oblivion e você compara Oblivion com Daggerfall. E Daggerfall é superior a quase tudo, tá ligado? Só que é aquilo. Eles ficam menos streamline no jogo. Então é mais difícil pra pessoas novas entrarem no jogo, tá ligado? Ahá! Eu guardei um pouco d'água exatamente pra isso. E fala tu, Ariel, meu nego. Qual é a boa da terça, brother? Manda aí. A boa também é o fato de eu estar perdido. Até agora eu não tô achando a porra, né? Ai, caralho. Cadê, meu nego? Fala tu. Eu estou perdido. Ainda. Puta que pariu. Deixa eu ver o que estão falando aqui. Pera aí. Cara, Assassin's Creed eu nunca gostei não, tá ligado? Não é que seja ruim ou bom, eu nunca foi pra mim, saca? Música de moda desde então. Cara, sim. O que eu vou te... Isso vai parecer ser muito babaca de minha parte. Porque eu sou muito babaca. Mas eu acho que quando tinha mais... como eu vou dizer... limitação tecnológica, o pessoal tinha mais criatividade com o jogo, saca? Assim, isso não tem nexo nenhum, mas é uma parada que eu noto, sabe? Quanto mais limitação tecnológica, mais criativos os jogos eram. Isso é minha o meu hot take, né, que o nego chama. A boa do dia, gastei dinheiro. Chegou mais um cartão cheio. Nossa, mano. Eu vou falar em cartão de crédito, também que você me lembrou disso, DKD. Eu preciso pedir um cartão de crédito novo, o meu tá quebrando. Literalmente. Não é só a minha conta que tá quebrando, é o cartão físico também. Mas o que tu comprou, nego? Nem pra mim, peguei na promoção, o jogo tá todo bugado. Não, Skyrim no lançamento era um jogo injogável, cara. Tipo, sem zoeira. Aquele jogo não era feito pra você jogar. Nem fudendo. Caralho, desmute. Oh? That okay with you? Então, o Morrowind, Risse, eu vou mandar real. Eu vou te mandar real de o Morrowind. Eu adoro Morrowind. Do fundo do meu coração, eu amo Morrowind. Eu adoro fazer merda. Tipo, fazer 500 espuma, me drogar e sair correndo na velocidade da luz, tá ligado? Só que ele é um jogo... datado, muito datado. Na época, é porque o Morrowind, os jogos antigos do... Assim, jogo de PC antigo, né? Fallout 1, por exemplo, Morrowind, Daggerfall, ele respeita demais a sua inteligência. Então o personagem vai e fala, você tem que ir pro oeste e depois vão chegar na perto e ir pro norte, ele não mostra o mapa. E nem sempre você tem essa paciência pra jogar, tá ligado? Eu entendo quem não gosta. Mas, tipo, era uma aventura, tá ligado? Era uma aventura que você tava no jogo.
Não era um idiota segurando a sua mão no mapa, você seguindo uma seta, tá ligado? Ah, é aqui a loja. Eu achei, obrigado, Jesus. Você gosta de game de terror? Adoro, Marco. A minha ideia inicial nesse canal era jogar jogos de terror. Só que eu tô sem jogo de terror pra jogar agora. Eu tenho Dead Space 2, mas eu tô dando um time nele. Ué? Aqui. Só posso comprar uma. Healing. Não. Ué? Vou comprar o Vimana. Foda-se. Oh? Sim. Ah, o dinheirinho. Ué? Eu rico dinheirinho. Rico não, né? Isso, o foi jogo jogando mainstream, agora os devs estão acessíveis. Também tem isso, Axel. Eu acho que é um combo dos dois. Porque é aquilo, isso é realmente uma parada assim. Eu não vou falar. Eu posso vender o Blessed Fan, foda-se. É tipo, eu não vou falar que jogo tinha que continuar sendo de nicho. Mas eu vou falar isso, cara. Porque quando você tenta agradar todo mundo, o jogo vira uma parada homogênea, tá ligado? Não é que ele fica instantaneamente ruim. Mas ele fica um bagulho homogêneo, sem cara própria, tá ligado? Isso é um pouco chato. Não, eu não vou mentir, eu não gosto disso. Mas eu não posso, tipo, eu não posso falar isso pro lucro, né, da empresa. O foda é que muita empresa é tipo EA, cara. Na moral, eu adoro a EA. Adorava a EA, né? Ela fazia muita coisa incrível antes. Mas agora ela só pensa em lucro. Ela tá errada? Não, tá ligado? Mas... What do you want? É, assim, não é uma coisa que eu concorde, sabe? É foda. Oh. Cara, eu gastei muito dinheiro agora. Deixa eu ver aqui que eu... O dinheiro melhor as coisas para... Blá, blá, blá. Uma mesa nova. Cara, parafusadeira elétrica é uma parada muito mágica. Na verdade, tudo que essas porra elétrica, automática, assim, é muito maneiro, tá ligado? É muito maneiro. I'll do it! Tá bom. Cartão novo, eu só peguei, o banco fez uma puta promoção. Puta promoção? Como assim? Esse bang, joguei Fallout 1 pra caralho. Cara, Fallout 1, eu vou te dizer. Fallout 1 tem um sistema de diálogo mais incrível que eu já vi na minha vida em jogo. É absurdo. Absurdo, absurdo, absurdo. Ah, Fagner, mas eu não... Você tá errado. Cala a boca, você tá errado. É incrível aquele jogo. Endure, ótimo. Cara, eu tenho que pegar mais skill de dano. Eu só tenho uma skill de dano e focos. Só isso. Tá ligado? Você deveria ter um podcast? Como assim? Cara, eu vou te falar. Ai, caralho. Porra, Ibi, filho da puta. Que merda. Agora eu vou pra Ginza. Eu vou te falar. Uma parada que eu gosto muito, né? Eu estudo isso, tipo, mais por passatempo. É game design, cara. Por quê? Porque game design, você aplica isso a tanta merda. Tipo, os princípios de game design, você aplica em tudo, tá ligado? Você consegue fazer um idiota conseguir física quântica com game design bom, tá ligado? O foda é que homogeneizar princípios de game design é foda porque você, tipo, se você não tem um público certo, como é que você vai pensar pra fazer uma parada, tá ligado? Não tem como você atirar pra todo lado e dar certo. É foda isso. E o que eu estou jogando, seu puto? Ele falou Nocturne, isso aqui é o que, ô caralho? Porra, não fode, mano. Isso aqui é um Shin Megumi Tensei de verdade, cara. Contanto que você não jogue ROM de qualquer coisa, é um Megumi Tensei. Um cartão Platinum que o seu gasto é 160 mil. A anuidade vitalícia é ótima. Eu já me achei, filho da puta. Eu já me achei. Eu não tô mais perdido. Eu só tenho que conseguir chegar ao meu ponto agora que eu tenho que ir. Toma meu monkey flip. Então, Marco, eu gosto muito de falar dessas merda, tá ligado? De jogo. Só que como eu reclamo pra caralho, quando eu falo mal de qualquer série, nego já me chama de hater, tá ligado? Mas eu adoro falar disso, sério. Uma parada que me deixa um pouco puto em... Assim, não só com o jogo, tá? Em qualquer coisa. Em qualquer coisa que tem fã. É que, instantaneamente, na hora que você reclama de X, você é um hater. Por quê? Porque o cara não quer perder a razão. Porque, não, eu gosto de X. X é perfeito. Tá ligado? Na minha opinião, o fã tinha que parar de ser cego e começar a reclamar da série que eles gostam, tá ligado? Tipo, eu adoro Chrono Cross. Mas eu posso falar mal de Chrono Cross o dia inteiro contigo, cara. Posso xingar Chrono Cross até minha bunda cair, tá ligado? Ui, na moral, mano. Eu vou jogar Neptune daqui a pouco, hein, filho da puta. Quero ver tu reclamar de Megami Tensei. Eu tô perdido. Eu tô muito perdido.
Eu tô perdido. Hã? Não, não é aqui que eu tenho. É aqui que eu tenho que vir? Não é aqui que eu tenho que vir. Caralho, eu tô perdidaço, brother. Eu tenho que ir lá pra puta que. Como é que eu cheguei aqui? Ó, agora eu tô perdido de novo. É incrível como eu me perco, brother. Bob da Cata. Mano, eu vou te falar o real, Risse. Compara com 3. Fallout 3 é um jogo muito divertido. Mas a história é uma merda. Tem poucos pontos de Fallout 3 que eu acho incrível. Tá ligado? Tem muito plot point horrível em Fallout 3. Tá ligado? Eu não consigo elogiar mais Fallout 3 nesse ponto. Depois que eu joguei o 2 e o 1, meu amigo, Fallout 4 é um cocô fudido, Fallout 3 é um cocô fudido divertido, tá ligado? É tipo uma bola de basquete, tem um cocô fudido dentro da bola de basquete, então é divertido você brincar ainda. O 4 é só um cocô fudido, tá ligado? 76 nem existe, 76 foda-se. Sim, e eu vou te mandar real, Axel, eu vou te mandar real, papo 10 agora. O mundo de Skyrim não é da hora, não é legal de explorar. Porque você tá andando, você vê uma caverna, você vai na caverna, você acha um item que provavelmente é pior do que você tá usando, você sai da caverna, acabou. Não é uma, não é Might and Magic, tá ligado? Might and Magic é a porra de um jogo que se você quer explorar o mundo, você pega aquela porra, mano. Tudo do mundo é interessante. A lore é divertido, os personagens falam coisas interessantes. Cada dungeon que você vai é um desafio fodido. Eu lembro que acho que era no Might and Magic 6 que você achava... Eu achei, né? Um scroll de telecinese. Telecinese, você... Você mexer coisa à distância. Eu acho que é telecinese. Foda-se, eu não... Professor Xavier, tá ligado? Você achou um scroll de Professor Xavier. Aí eu, porra, vendi aquela merda, né? Foda-se, dinheiro pra caralho. Aí dentro dessa dungeon depois eu achei a porra de um lugar que você tinha que usar esse scroll pra apertar um botão. E eu tinha vendido o scroll. Então eu me fundi, porque eu tive que comprar de volta o scroll. Que era, tipo, 5 vezes o preço do que eu vendi. Tá entendendo? Tipo, é um dungeon design diferente. É uma dungeon perigosa. Não é uma merda que você... Que, cara, em Skyrim você não tem perigo naquele jogo. Você só tem bug, tá ligado? Isso que é o foda. Você aqui, 76? Exatamente. Continue assim. Cara, Far Cry, vambora. Pera aí. Far Cry, eu tenho muita merda pra... Puta merda pra falar de Far Cry, filha da puta. Pera aí que agora, meu Deus do céu, minha bunda tá coçando de tanta merda que eu quero falar. Santo Jesus. Pera aí. Marca um 10, porra. Vamos lá. Far Cry 2 é o ápice da porra da série. É incrível. Incrível Far Cry 2. Tem uma história foda, um mundo foda, um vilão foda. Mano, na moral, Far Cry 2 veio de pipi duro. Essa é a verdade. É muito bom. Aí beleza, aí veio o 3. O 3 tem problemas. Mas o eu esqueci o nome do vilão de camisa vermelha. Ele é incrível, ele é muito maneiro. O desenvolvimento do seu personagem é muito maneiro. Como ele vai virando um psicopata, tá ligado? Porque ele é um psicopata. Ele vira um psicopata naquela ilha, tá ligado? Aí veio o 4. Far Cry 4 existe. Tá bom, existe. Aí veio 5. Aí veio o Blood Dragon. O Blood Dragon eu adorei. O Blood Dragon eu adorei. A porra do Blood Dragon. Por quê? Porque ele é curtinho, tem um mundo legal, tem idiotice, é perfeito. O Blood Dragon, perfeito, fica na dele. Mas depois do 3, Far Cry virou tipo, a série morreu, tá ligado? Aí veio um executivo da Ubisoft, pegou o cadáver e ficou: é, olha galera, eu sou o Far Cry 4, aí o cadáver se mexendo, tá ligado? Aí os pedaços de carne caindo. Porque, mano, na moral, eu não sei por que Far Cry existe até hoje, cara. A porra da série foi, meu Deus do céu, cara, mataram e violaram o cadáver dele, tá ligado? Estão brincando com o cadáver de Far Cry a esse ponto. Deixa a série morrer, por favor. Por favor, deixa a série morrer. Ninguém mais merece ficar jogando aqueles Far Cry ruim. Bunda. Que porra, cara. Não tem personagem legal, não tem história legal, não tem um mundo legal, não tem nada legal. E o pior de tudo, Far Cry 3. Quando o Vice morre, o jogo perde quase toda a graça.
A única graça depois do Vaz morrer é a interação do seu personagem com o seu grupinho de amigos. Só isso. O vilão é sem graça pra caralho. E acabou. O final é muito bom. Eu adoro o final de Far Cry 3. Porque tu vê que o teu personagem não sai tipo, eu sou foda agora. Ele sai na merda, como todo ser humano sairia daquela situação. Então, Risse, o Pagan, eu gosto do Pagan Min. Só que o Pagan Min tá cercado de muita merda, tá ligado? Então você tem um ponto bom no mar de bosta. Tá entendendo? O Far Cry 3, ele tem bosta, só que coisa boa, tipo, é uma briga do bem e do mal, tá ligado? Vem bosta e vem coisa boa e bate. Aí você tem um equilíbrio. O Pagan Min não, o Pagan Min é bom num monte de merda, tá ligado? Só isso. Eu odiei isso. Já lutou com a Tiaki? Ainda não. Na verdade, já eu matei a Tiaki. Matei, né? Eu matei os anjos que ela invocou e ela já virou a Reason dela, que é o Baal. O Avatar Baal. Não, Axel, meu Deus do céu, nem fala disso, cara. Ó, eu vou te mandar a real, cara. Eu adoro elemento de RPG em jogo, tá? Elemento de RPG em qualquer jogo que faz o meu cérebro de chimpanzé bater os pratinhos e eu fico feliz. Só que essa ideia de nego meter RPG em tudo só pra esticar a vida do jogo. Porra, mano, para com isso, Bruno. Para com essa porra, velho. Pelo amor de Deus. Nego curte, tá ligado? Pegar elemento legal e enfiar em qualquer merda. Os malucos fazem um Tetris. E se a gente colocar elemento de RPG no teste? Tetris com RPG, tá ligado? Tipo, porra, Bruno, para com essa merda. Isso tá errado, mano. Tu tinha que ser lei, tá ligado? A Convenção de Genebra tinha que parar essa porra também. Wib. Pode me mandar, meu nego. Pode me mandar. Manda lá no Discord. Deixa eu ver, não. Não, a quest de você queimar maconha é muito engraçada, cara. Cara, sim. Eu infelizmente concordo contigo, o Axel. E o pior é que o Far Cry... Eu? O New Vegas eu joguei... O Far Cry, eu falei, o New Vegas, o Fallout New Vegas. O New Vegas eu joguei no lançamento dele. E meu Deus do céu, teve uma vez, cara, sem sacanagem, que eu entrei numa porta, por algum motivo, todos os meus saves viraram autosave dessa porta que eu entrei, e quando eu entrava, tudo na porta que se movia estourava. Começava a pular, tá ligado? Tipo, prato, faca, essas porra. E meu jogo crashava. Então todos os meus saves, quando eu entrava naquela porta, estavam bugados. Eu perdi meu save de, sei lá, tipo, 36 horas de jogo. Mas tudo bem. Tudo bem, eu adorei jogar ainda o jogo. Eu perdi 36 horas, eu perdi um pedaço da minha sanidade, da minha alma, sim. Mas foi divertido, tá ligado? Vamos falar com um militar, já vi o jogo na casa do meu primo. Não, o protagonista do quarto jogo, ele é o filho do Pagan Min. Ele é um bunda suja bem sem graça, pra falar a verdade. Não vou negar, não. Gostei, Weeb. Muito bom. Muki. Deixa eu salvar essa porra aqui. Deixa eu abrir esta porra aqui. Cadê? Muki. Muki. Não. Sim. O foda é que em jogo wide não tem muito espaço pra eu colocar GIF, tá ligado? Eu não tenho uma grande solução pra isso, infelizmente. Agora foi. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Então, Risse, eu tenho que falar... Assim, eu concordo contigo que deu certo em certos pontos, mas eu não vou concordar geral porque o Yakuza Kiwami, eu acho que o sistema de... Duas coisas que eu não gostei do Kiwami, na verdade, né? Do remake do 2. É isso e o que que o Majima virou. Tá ligado? Ah, Marco, seu porra. Eu tô jogando um Megumi Tensei de verdade, cara. É um Nocturne esse aqui, só que tem HD ainda no meio. Pera aí, tem um boys aqui. É um Rider. Qual? Ah. Sim. É um Rider. Deve ser o Kamen Rider.
Não, sério, qual é o Rider? Eu não lembro. Eu realmente não lembro. Deixa eu passar aqui meu guia. Deixar na parte certa pra eu pegar já. Little lamb that struggled through darkness. Ah, meu Deus, é o Trumpeteer, não é o Rider. Eu tô fudido. Eu tô muito fudido. Eu vou tomar o wipe. Certeza que eu vou tomar o wipe. Puta que pariu, mano. A merda que eu fiz. Ai, Jesus amado. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Pera aí. Vou estar falando. Duas coisas que eu não gostei no remake de Yakuza. Os estilos de combate, que pra mim ficou um pouco chato isso. Eu gostava mais do estilo do original. E o que fizeram com o Majima. Eu acho que o Majima ficou muito babaca. Ele ficou muito palhação. Eu não gostei disso. Sim, DKD, eu lembro dessa porra dessa BGS. Eu tenho dois dos descansos de copo ainda. Não, ele é o filho do Pagan Min Zero. Ele é um brother normal, mas... E por motivos dele, ele vai lá buscar o Pagan Min, tá ligado? Ou seja, ele é burro. Eu não tinha que ter arrumado essa briga com o Trumpeteer ainda, cara. Eu não tinha que ter comprado essa briga. Must take the last menorah to the bottom of the abyss. That is, of course, if you can Eu não matei os outros os cavaleiros ainda. Eu fui direto pra ele por algum motivo. Eu tô muito fudido, velho. Eu tô fudidaço. Não tem problema. Cara, Far Cry, depois do 3, pra mim, eu não espero nada. Eu só espero merda. E o 5 foi uma merda já, então... Lembrando, eu não falo do gameplay não, Marco. Eu falo só da história, tá? Que é o que mais importa pra mim. Caralho, eu tô fudido, eu tô muito fudido, eu tô fudidaço. Esse porra. Puta que pariu, começou a putaria já. Sem problema, tá de boa, tá de boa. Mas, Zero, o fato dele fazer essas ações é pro jogo ficar legal, tá ligado? Não é questão dele ser uma pessoa especial no jogo. É porque se você jogasse com um cara que fosse um péssimo atirador e tudo mais, não ficaria maneiro o jogo, tá entendendo? Eu tenho que trazer o Hellbiker de volta. Raoni, meu nego, fala tu. Seja bem-vindo de volta. Ah, esse é o Discord que tem a galerinha toda, ó. Se você quiser entrar, eu e uns brother que também faz stream. Aí eles criaram essa porra pra juntar todo mundo lá. Pô, vai tomar no cu, mano. Caralho, como assim? Tá no merda já. Por que ele tá esquivando de tudo? Botar o Sparra, então. A number 9 large, a number 6 with extra dip, one number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda. Agora é um monkey flip. Tá dando link inválido? Oxi! Ih, sem treta, Rolinho, tá de boa. Ferraz, aproveitar que tu chegou, meu nego. Tu pode ver o link do Discord? Tá dando inválido de novo, brother. Cower at the arrival of
Ai, caralho. Ai, que boss divertido, que boss divertido é o Trumpeteer, mano. Porra, de esqueleto tut-tut, filha da puta. Caralho. Por favor, acerta. Meu dano não tá alto ainda pra matar. Eu vou demorar pra caralho matar esse merda, né? Brigadão, Ferraz. Aí, o Axel, é esse daí, meu nego. Ele tá drenando a mana dele, né? Massa. Era um clown. Porra, como essa merda tá errando? Eu tenho que deixar o Sparna vivo, ele é o único que pode me ajudar nessa onda agora. O único bicho que eu tenho que pode me ajudar. Eu não sei o que esse link fica esperando. É, eu não tô entendendo também. Tu falou da última vez que tinha colocado com ele perpétuo e tal. Eu não entendo muito Discord também, né? Então é foda. Ah, obrigado. Ah, ótimo. Agora eu invoco o Suparna. Espero que ele não morra. Mas, Zero, essas coisas acontecem porque é regra do jogo, tá ligado? Se o jogo você jogar com uma pessoa bunda, é foda, tá ligado? Não tem como isso, essa parada do jogo ser diferente, infelizmente. É a norma, tá ligado? Vai matar quem agora? Ah, ele se healou. Não tem problema. Eu não tô puto ainda. Tô de boa. Eu tô calmo. Calmo pra caralho, eu tô calmo. Eu tô porra, calmão. Fala aí, memes. Patreta, meu nego. Esse puto vai ficar sem mana. Zero, te juro que esse negócio de Discord com ano, mano, de coração. Não, beleza, memes. Conforme for, cara. É porque a gente usa esse Discord da galera, tá ligado? Mas, porra, se tu puder, uma hora dessa eu vou te perturbar, meu nego, pra ver essa onda. Qualquer treta assim. Eu não entendo nada de Discord. Mas, na verdade, eu não entendo nada de Twitch também, saca? Eu só fiz um overlay bonitinho e botei o som idiota. Ah, esse merda vai começar a se bufar, né? Tu não vai me acertar, filho da puta. Crita. Não critou. Tudo bem. Eu vou tirar o Gog Magog agora e vou colocar o... Gog Magog. Eu adoro esse nome, Gog Magog. É um nome tão legal. Problema. Sparna continua a me buffar. Esse é o terceiro. E você, amigão, você vai invocar o meu Skelly Boy favorito. Entrei lá e nice. E você, meu amigo, começa a me buffar também. Eu vou ter que deletar esse bicho. Eu não tenho chance de matar ele sem tease. Sem tease. Último suco Kaja e eu tiro o Sparna. Ótimo. Bom, mais um Tarukaja. Mais um Focus. E mais um Dekaja. Então eu não posso deixar esse bicho se buffar. Porque se ele decidir me fuder, ele vai me fuder pra caralho. Ah, meu Deus. Ele vai matar o Sparna, né? Sem problema, sem problema. Cara, eu não tinha que ter comprado briga com esse bicho. Eu não sei por que que eu vim comprar briga com ele, cara. Por que que eu tenho essas ideias de jirico de vez em quando, mano? Era pra eu ter ignorado ele e matado os outros cavaleiros primeiro. Nicolas Cage. Mano, na moral, cara. Ele tem até uma... agora fodeu. Ele vai se rilar, né? Não. Ótimo, ele não vai conseguir.
Pra quem não sabe, eu fico mandando focos sempre, porque isso eu dou 2.5 de dano. Caralho, graças a Deus. Deu certo, porra. 4 buff já. Agora é dano. Isso! Mano, eu... Vocês não tem noção a merda que era pra ter dado essa porra, essa partida, cara. Essa partida não era pra ter dado certo. Não era. Calma que eu vou explicar o porquê já. Endure é útil. Paralisado, merda. É, peraí. Obrigado, eu acho. Notebook, eu não entendi agora, Axel. Eu realmente não entendi. Sim, eu tenho um convite para Discord 3 de comando e tal. Não só o Discord, qualquer um aí. Memes, é... Peraí, deixa eu ver aqui. Eu não sei se você consegue editar o meu Nightbot. Eu não sei também se é assim que você, tá ligado, consegue fazer, saca? Tipo, eu tenho que ver essa porra, cara. Eu não sei como faz pra tu fazer essa onda, saca? Porque o Discord... Entra no Discord aí, o Memes, vê se tu consegue ver se tem alguma coisa errada com esse convite. Porque eu não sei como é que funciona, tá ligado? Eu realmente não entendo. Deixa eu dar um revival bid nesse... Não, vou deixar os parana morto, foda-se. Só tu e os mods conseguem editar o Nightbot. Ah... Meme, se tu quiser virar mod pra tu ver essa parada pra mim, nego, é contigo, tá ligado? Sem treta. Mas se for trabalho pra tu, mano, esquenta com essa parada não, saca? Risse, eu vou... Olha só. Por que que esse boss podia dar uma merda fodida? Esse boss, ele tem uma... A skill que ele heala. Se heala. É, ele... Normalmente ele heala quem tá com menos HP. E ele tem uma skill que ele mata qualquer um no foda-se. E é variável de HP também. O maior HP do meu time, eu não sei porque ele mirou no Suparna. Era pra ele ter mirado no Demifind. Era pro Demifind estar morto. Se o Demifind morrer, é insta game over. Tá ligado? Então, eu não sei o que aconteceu, pra falar a verdade. Eu dei muita sorte agora. Muita sorte mesmo. Jesus. Eu faço assim, de tão nice, mano. Deixa eu botar barra. É... Como é que é o nome? Oi? Fala alguma coisa aí, meme. Ver se foi o um negócio de mod. Deixa eu ver aqui. Ele não é nem apelão. É porque tu tem que se preparar pra esse bicho, tá ligado? Eu fui no foda-se. Eu fui burro pra caralho. Eu dei muita sorte. O meu guia não me falou disso aqui agora. Eu não sei por que o guia não me falou. Se pá, foi memes. Nice. Brigadão, meu nego. Cara, não é nem RNG não, o Ferraz. Essa parada tem como você usar pra você matar ele ainda, tá ligado? Só que eu não sei como é que funciona direito. Eu sou burro, tá entendendo? Aí é foda. Deixa eu tirar o Hellbiker e invocar a Titânia, que eu tenho que ocupar essa filha da putinha. Tá um pouco escuro. Seguinte, Sofete, fala aí, memes. Eu voltei pro mesmo lugar, né? Aqui vai eu. É aqui? É aqui. Não. Eu tô um pouco perdido, vocês podem ver, né? Tá um pouco escuro a situação. Ah, agora foi o buraco. O taunt desse jogo é uma skill absurda, porque ela diminui 2 a defesa do cara e aumenta o ataque em 2. Só que eu posso, tipo, facilmente ficar fudendo o bicho. Eu debuffo ele assim e tiro o buff depois. É mais rápido, tá ligado? Não, não é essa custa não, eu tenho que ir pra essa custa mesmo, falei merda. Deixa eu abrir o Nightbot aqui.
E agora, memes? Ah, dá pra botar manager. Eu tenho que botar um... Ah, me manda aí. Me manda no Discord então, memes. Aí eu te coloco aqui. Deixa eu ver aqui. Na verdade, isso não é... Isso é bom. Eu acho isso legal, o Zero, no Megami Tensei. Pela lógica, tá ligado? Que se ele morrer, a porra do... Sim, os demônios não, eles não estão com você, eles não são controlados, eles são seu aliado. Você não manda nos demônios, basicamente, tá ligado? Então aqui eu acho de boa. Só que eu não acho zoado, não. Deixa eu ver aqui. Então, bora ver o que tem na pessoa. E depois perguntam por que eu reclamo de Devil Survivor, tá ligado? Eu nem sabia disso, eu já tinha ódio do jogo. Agora, não ajudou a situação do jogo comigo, Axel. Mas tudo bem. O pior é que eu gosto do Trumpeteer. Eu acho ele um demônio legal. Kaiwan... Não, eu não posso fazer fundir nada de bom no... Só a Cloto, mas eu não vou fazer uma Cloto. Ou será que eu vou fazer uma Cloto? Eu não sei. Aquinha, Tavaca, eu posso... Ah, não, ainda não. Não tem uma coisa? Deixa eu fazer. Vem cá. Eu quero fazer uma Cloto. Eu gosto da Cloto. Antifísico. Antifísico é o caralho. Taunt. Na verdade, eu vou fazer Otário Kage, Suco Kage. E... Taunt. Are you sure? Deixa eu ver aqui. Feito, memes. Olha, pegou até teu nome já. Agora você é um manager. Cara, Trumpeteer é a porra do... É basicamente um dos anjos mais absurdos do jogo. Ele é o maluco... Na verdade, ele é o cavaleiro do apocalipse, né? O cara que chega aí, meu irmão, o apocalipse tá chegando, viado. Corre! Aí vem uma garotinha com um livro e... Eu não vou falar não, tá? Foda-se. Trumpeteer me lembra aquele meme do esqueleto... Mas é esse mesmo, Ruiz. Tem uma versão do Trumpeteer que é tipo... É o Demi Finch falando... Não faça o tut. Aí vem o Trumpeteer, seu idiota. O Trumpeteer faz o tut quando quiser. Tut, tá ligado? Porra, Wilt. Tá um pouco atrasado, mas sem treta, meu nego. Ainda tem muito Fagner por hoje. E muito ódio também por hoje. Que porra, eu fiz uma tamanha merda aqui, cara. Tamanha merda. Isso me fala que acho que não. Cara, assim, Caverna do Dragão é um desenho claramente pra uma criança. Tipo, claro, né? Mas ele é divertidinho, ele é idiota e divertido. Eu só não gosto do unicórnio. Tipo, porque ele é irritante, tá ligado? Porque ele é adorável, mas ele é irritante, então foda-se ele. Eu gosto do... Como é que é o nome dele? Ai, caralho. O molequinho bárbaro, porque ele é idiota e só dá porrada nas coisas. É assim que eu jogo RPG, quando eu jogo. Idiota e dando porrada nas coisas. Ah, eu tenho que comprar Light Ball. Tenho que comprar Light Ball porque eu sou cego. Pra bola de luz. Mano, eu preciso muito recrutar demônios novos. Eu tô muito na merda de demônio. Eu quero demônios novos. Hello there. Bye. Light Ball. Pra capturar uns Pokémon leve. Salsicha, okay, piada de Pokémon. Desculpa. E uns Float Ball. Pra bola que voa. That okay with you? Cara, eu tava com... 180k de gold, eu tô muito na merda agora. Puta que pariu. Deixa eu ver o que estão falando aqui. Pelo menos vai trazer pra boazão. Consegui dar pra tomar cena. Boa, velho. Vai tomar quando, Vilt? Unicórnio, meu nego, fala tu, cara. Boa noite, meu brother. Seja bem-vindo. Ao Pink. Vai pegar só uma dropa de caralho. Bem-vindo ao chat mais idiota que você já viu, cara. Aqui a conversa vai de coisa idiota, mas sempre coisa idiota, tá ligado? Essa é a única lei que a gente tem aqui. Fica o link do Discord pro macaco molhado permanente, ou seja, nunca mais tirar. Ah, boa! Beleza, pode ser o macaco molhado também, cara. Nice. Ô, Ferraz, depois, quando tu consertar o link do... Ah, o link do... Como é que é o nome dele?
do Guild Hall, me passa também, nego. Pra eu colocar os dois. E o Macaco Molhado tem uma galera também. Na verdade, o Macaco Molhado tem tanta gente, cara, que eu nem sei mais quem é quem, tá ligado? E eu nem sei porque eu sou dono daquele coisa. Sexta que vem, nice, mano. Eu só te digo uma coisa. O dia seguinte, tu tomar vacina, cara, tira o dia pra tu descansar, porque tu vai estar na merda, tá ligado? Tira o dia pra tu ficar na moral, ó. Eu tomei AstraZeneca e eu fiquei muito na merda no dia seguinte. Yurakuchu. Próximo level volta, hoje tu no filho. Não, sem treta, unicórnio. Beleza, mas briga não pro tu brotar aí, meu nego. Obrigado. Sem treta, mano. Só de tu vir aí já me deixa feliz. Acho que esse último que eu mandei vai ficar permanente, porque eu te... Por favor, cara, manda lá no Discord. Ou no WhatsApp, tanto faz, tá ligado? Não, é brigadão mesmo, meme, de coração, viado. Te devo essa. Eu vou te perturbar mais com essas porra, que eu não entendo porra nenhuma. Eu acho que nesse túnel é só de passagem, não acho que tenha nada demais. Na verdade, deixa eu ver aqui o negócio. Mano, na moral, biscoito de polvilho é bom pra porra. Só que suja o chão pra caralho. Mas foda-se, eu tenho que limpar meu quarto, né? Nice, bitch. Quando eu tomei, o pior é que eu tomei na quarta-feira, tá ligado? Aí eu me fudi pra cacete, que no dia seguinte, meu amigo, eu tive que trabalhar. Eu tava, tipo, tão na merda, tava com uma febre tão bizarra. E parece que meu olho tava pegando fogo, tá ligado? Porque eu tava, tipo, parece que... Sabe quando você tá muito quente e bate sol na tua vista? Eu tava muito na merda. E o pior é que eu tive que trabalhar ainda assim. Porra, pô, o vidro de cebola é bonzão, viado. Até que pariu. Deixa eu... fazer umas coisas aqui antes de eu avançar na história. Eu quero matar os outros dois Riders logo. Porra, Ferrar, mas na moral, eu não te culpo não, cara. Se eu pudesse ficar à toa, os outros dias eu ficava também. O pior de tudo é que na quarta eu tomei, quinta eu fiquei na merda e sexta-feira eu tinha pedido folga pra fazer uma estreita em casa. Eu não consegui fazer porra nenhuma, mano. Eu tava na merda ainda. Cara, eu quero fazer... na verdade, eu quero terminar o jogo com os Skellyboy, tá ligado? Eu só vou fazer o Metatron, porque eu adoro o Metatron. Ele é um... sei lá, tipo, um Mecha Jesus, tá ligado? Adoro o Metatron. Eu gosto muito do Metatron, sem zoeira. E a Lilith, porque a Lilith é meu demônio favorito em Megami Tensei. Lilith, não Lilin, tá? A dona da cobra e dos pés estranhos e da maçã. Agora tem um demônio aqui. Legal que eu já matei. Eu matei a merda do Trumpeteer, tá ligado? Que é o líder dos Cavaleiros do Apocalipse. O que é os outros Cavaleiros do Apocalipse agora pra mim? Porra nenhuma, tá ligado? Au! Caralho, Black Rider. Ah, não, é Red Rider. Não, Black. Black Rider já matei, eu acho. You actually managed to defeat one of us. Não one, cara. Eu matei o seu chefe já, cara. I won't be as easy as the white. My crimson armor shall glisten. Death be unto you, Demi-Fiend. Ele me chamou de Demi-Fiend. No meu sonho de dano, eu tinha Demon Roa, Black Rider, Feywild e Trumpeteer. Cara, eu acho maneiro usar os três Riders, tá ligado? Ou todos os esqueletos. Não sei porque eu acho muito legal os demônios esqueletos desse jogo. Shall we begin? Pô, beleza, memes. Eu queria criar alguns comandos memes, saca? Tipo, um, sei lá, tipo, meme tô perdido, tá ligado? Toda vez que eu tiver perdido, aí bota um comando e um contador pra eu estar tá perdido, tá ligado? Porque eu sempre tô perdido. São quatro Riders, o Red, o Black, peraí, o Red, Black, o Pale e o Trumpeteer, que é o líder deles.
Eu tenho que matar também a Mother Harlot, né, brother? Não, nessa parte, o jogo, ele fode muito. A frame rate dele cai pra caralho, tá ligado? É bem zoado. Isso eu não vou conseguir defender, não. É bem cagado isso. Não tem nem motivo pra ficar muito coisado. É só eu socar ele. Ele vai morrer mesmo. Porra, eu tenho que abrir a boca. Cara, Mother Harlot, eu vou te falar a real, Axel, de coração. Tem demônios que são quebrados, tipo o Dai Sojo, né? Que ele é bem escroto de forte, beleza. Mas quando você bota Mother Harlot no time, cara, a Mother Harlot é basicamente o Dai Sojo 2. Ela é muito idiota, escrota de forte, é absurda. Ela é muito, muito foda, muito foda. Eu adoro ela. E o design dela também é legal pra caralho, né? Como é que é o nome? A Vadia de Vermelho, uma porra dessa assim, o título maluco dela. Eu não lembro bem. Olha que aquele bloqueio. O pior é que acho que a Mother Harlot, cara, é o único design de Megami Tensei que eu olho e falo, não tem como melhorar, não tem como fazer uma parada mais foda que isso, tá ligado? Ela é uma representação perfeita da porra do bicho. Ele nem me dá dano, cara, tadinho. Isso é perigoso. Isso aí, Ramon, é perigoso. Tem que calar a boca, tu tá dando merda já. Tá dando merda pra caralho já. Você pode ir embora, Dionísio. Peço perdão, amiguinho. Cadê o... botar as pernas, não. Cadê a Cloto? Cloto. Agora eu tenho três waifus no meu time. Tenho a Titânia, tenho a Cloto e tenho o Dai Sojo, que é a melhor delas. Aí. Fala de ser medida de prostituta. É prostituta de vermelho, sei lá como chamo. Mas eu acho muito maneiro a conceituação dela, o visual, né, final dela. Outro trio de demônio que eu gosto muito legal é as irmãs também. Eu adoro o ar delas, tá ligado? São muito maneiras. Cadê? Pés. Eu fiz merda. Eu fiz bosta. Eu fiz merda mesmo. Boy. Pô, deixa eu arriscar. Se a Cloto morrer, morreu. Vai pro caralho. Ele se debufou. O maluco me deu um... com a lança, deu um socão e ele morre, tá ligado? Foda-se. Matar um de novo, foda-se. Uma hora ele morre. Eu perdi o Focus. Deu um bom dano. Ele tá quase morrendo já também, né? Cara, Satã eu acho muito legal. O design antigo dele, tá ligado? O das seis tetas, seis asas, seis merda toda, tá ligado? O Odin, cara. Assim, eu gosto do Odin antigo. Eu não gosto do novo Odin. Não por ele ser ruim nem nada, tá ligado? Mas porque eu acho ele mais... sei lá, sabe? Tipo, eu prefiro o Odin antigo. Não o Cyber Odin. O Thor é o contrário. O Thor eu gosto mais do novo Thor do que o Thor... é antigo, que era só um maluco de de sainha, tá ligado? Nossa, mano, isso é um Bonzi Buddy? Eu adorei esse Bonzi Buddy, cara, na moral. Porra, Vilt. Vilt chegando com os emotes bons, tá ligado? Hitboga. Hitboga é um nome que me é familiar. Eu não lembro quem é essa pessoa, mas beleza. Me é familiar de qualquer jeito. Hum,
chama, né? É o Horror of Babylon. Aí tem gente que... Aí eu não sei porque chamam ela de... Também é... Tem algumas escritas antigas que chamam ela de vadia de vermelho, uma porra dessa assim. Por isso que ela sempre usa vermelho também, tá ligado? Ah, morreu já o Red Rider, né? Só tem um Power vivo, ele vai morrer, acabou. Ultraman Odin? Assim, cara, eu não acho ele ruim. Mas eu não vou mentir pra você que eu prefiro o Odin velho, cara. Menor of Insight. O Loki ficou horrível. O Loki do Persona 3 é o melhor Loki que tem. Acho ele muito estiloso mesmo. Pra caralho, tá ligado? Vambora, agora tem que matar o Black Rider. Shinjuku Medical... Nossa, mano, eu tenho coisa pra médico? Tenho. Salsicha, vamos para o hospital. Krishna, acho que... Cara, o Krishna eu adorei. Tipo, eu gostei do Krishna. Só que, assim, ele não, não que ele seja ruim, longe disso, eu gosto do design dele. Só que eu achei ele muito humano e pouco Deus, saca? Ele parece só um maluco de terno estiloso pra caralho. E eu gostei que eles colocaram finalmente Krishna, tá ligado? Melhor Loki é o Loki Jacaré. Loki Jacaré? Eu não entendi, Ferraz. Sinceramente, não entendi. Peraí que eu tenho que subir. Na verdade, deixa eu me rilar aqui. Da série do Loki. Até o Loki tá vacinado e a gente não, tá ligado? Como é? Como é? Mas não tem Lady of the Fountain aqui, ô filho de uma puta. Esse bunda podia me rilar de graça, né? Mas beleza. Um jacaré com o chapéu do Loki. Muito bom, meu Deus do céu, cara. Tem um demônio de BMTC que é um jacarezão. Eu não lembro o nome dele, mas eu adoro ele. Ele é muito imbecil. Sei lá, estranho. Acho que é Anacatia, Akanatia, alguma coisa assim. Eu não lembro os nomes de Mega, assim, muito complicado pro meu cérebro de chimpanzé, desculpa. Deixa eu ver aqui. É no anexo que ele aparece. Qual é a plataforma? Gustavo, meu amigo, boa noite. Esse aqui é o do Switch, cara. Não é a melhor versão, né? Mas, infelizmente, é que eu tenho. Ele tem uns probleminhas de FPS, infelizmente, cara. Porém, é jogável, saca? Não é nada que deixa o jogo impossível de jogar. E perdão por não ter respondido na hora, mano. Eu nem tinha visto. Agora que eu tô olhando aqui. Cara, eu vou te dizer, eu não sou fã de série já, tá ligado? E a série do Loki não deu vontade de ver, saca? Não. Mas é normal pra mim, isso não. Foda-se, eu não sou de ver série mesmo. O Walking Dead foi uma das poucas que eu vi e eu achei uma merda, tá ligado? A Mute, isso. Muito obrigado, mano. Eu tenho que ir lá no anexo agora. Muito bom como um Kodama sozinho olha pro Demifinho e fala assim, eu tenho chance de matar ele. E ele vai brigar com o Demifinho. Ele é a porra dos outros 5 kg de demônio que o filho da puta tem, tá ligado? Esse Amult, cara, eu acho estranho, porque ele, tipo, parece que ele é gigantão, tá ligado? Mas, na verdade, ele não é tão gigantão, assim. Isso é adorável, ele é um crocodilozinho. Fala aí, Vilt. Sim, ele sempre é nível alto. Ele é tipo um tanque físico também. Porra, é um jacaré gigante. Claro que ele vai ser um tanque físico, em nome de Jesus. Mas eu acho que ele nunca teve um modelo 3D, né, sinceramente. Porra, então, Vilt, eu vou te mandar a real, cara. Assim, eu gostei muito do jogo, tá? Eu gostei pra caralho do Battle for the Grid. Só que, comprar todas as DLCs dele é um pouco caro. Eu não vou mentir.
É, tem gente jogando o jogo online ainda, tem uma comunidade até viva dele, tipo, o Discord dele é cheio de gente e tudo mais. Não é um jogo zoado não, cara, eu achei um jogo de qualidade pra caralho. E sim, eu, Fagner, falo, sim, vale a pena comprar, tá ligado? Black Rider, Black Rider, Black Rider. Oh no! Oh no, demônio! Vou matar esse filho da puta. Nunca teve. Cara, tem muito. Eu vou te dizer, tem muito demônio que ou não teve modelo 3D ou só teve um modelo em um jogo. Vou mimir, não me mede de pra gamificar mimir. Vai lá, zero. Bom descanso, meu nego. Bom descanso e amanhã a gente tá junto, meu brother. Chato com essa porra, não. Tira um jacaré da real. Olha, cara. Jacarés na vida real, eles são legais. Eles são snap boys. Eles são gente boa, gente que vai lá perturbar o bicho. Essa é real, cara. Death shall come for thee when thy soul is weighed. Eu odeio o Black Rider, que ele fala como se fosse um estudante de teatro do primário, tá ligado? Porra. Ele invoca testículos. Outro testículo. Oh no, o que eu vou fazer contra ele? Oh no, que medo, uau. Estou muito com medo dele, por ouro, cuzão. Vou mandar uma meditation pra dar um heal. Tá pra igual a morte do anime Castlevania. Eu não lembro eu não vi o Castlevania todo esse ponto, tá ligado? Pera aí que eu vou dar um passe. E mais um taunt. Ou ele vai dar decaja ou eu vou arrancar o braço dele agora. Ele vai me bater mesmo. Ele vai errar alguém. Ele errou alguém. Ótimo. Agora Cloto me dá um Tarukaja. É, então, Axel. Assim, eu não tenho uma lógica. Ui! Eu não tenho, tipo, um motivo claro, né? Acho que ninguém tem um motivo claro. Mas eu acho que a temática de Megami Tensei, a temática que ele encosta, né? É uma parada muito menos... Eu odeio usar esse termo, tá? Eu odeio muito usar esse termo. Mas ele é muito menos enorme. Tá entendendo? Persona é uma parada... Ele absorve gelo, puta que pariu. É, Persona é um jogo mais enorme, tá ligado? Eu acho que é só por isso. Ele é muito mais fácil você digerir do que Megami Tensei. Não, vai lá, zero. Esquenta não, meu irmão. Tá de boa. A morte... Cara, eu acho estranho como esses personagens, assim, tipo... Tipo, não, ele é o cavaleiro da morte de Hades, não sei o quê. Ele fala, olá, meu amigo. Como você está? Muito bem, eu suponho. Mano, eu imagino um maluco desse falando, ô, filho da puta. Tá ligado? Na tua cara. Ele nem fala contigo, já vai batendo na tua cara. Tentar tirar um pouco do dano de HP que a Titânia deu pra ele, né? Mais um Tarukaja. E agora eu mato ele pro próximo turno. Respirando o resto do solo dos seus off-fuckers, achei. Tem uma... Eu não sei qual... Tem um meme que o nego fala aqui, que é uma voz que ela manda. É... Tipo, é Noble Voice aí, fuck you, que ele fala. Eu não achei essa voz aqui ainda. E agora... A morte. Delicious. Agora os testículos morrem, que eles são fracos. Acabou. Mano, na moral, build física é muito boa. Jesus, é muito gostoso você fazer. Dá 5k de dano nos bichos, tá ligado? Foda-se. Eu perdi meu lógico quando a morte falou fucking kill, né? Cara, eu acho engraçado quando tem umas porra assim, tá ligado? Eu acho estranho. Pera, deixa eu botar um pouco de lit. Tempest.
tira... O que que tem pra esse tiro? Medium Physical Damage to All Foes. Isso vai ser ótimo. Tira no Mind. Pode ser. Eu não tenho Mind mesmo. Porra. Morte chegando, dando uma pra deixar... É, cara, tipo... Chega lá a morte, tá ligado? E o lobby, meu amigo. Na morte, tipo, pega a foice e bate com um lado da foice. Tipo, tu perde um dente. Já acabou, tá ligado? Cadê a tua moral agora? Você não tem mais moral depois disso, sabe? Você só chora. Você vai embora. Acabou a sua moral, amiguinho. Isso é uma parada que eu gosto muito desse jogo. Quando você tá com status negativos, o Demifind, ele anda manqueta, tá ligado? Ih, começou o tiroteio aqui perto. É assim que eu gosto, mano. Matei o demônio e os caras daqui do redor dão um tiro pra comemorar que eu matei ele. Muito obrigado, meus amigos. Muito obrigado. Não tem nada. Não, eu vou só nos últimos calpas. Ah. Bem que agora eu já posso fazer o último calpa. Eu vou matar a Mother Harlot agora. Na verdade, eu vou matar a Mother Harlot. E eu vou mudar um pouquinho de jogo. Jogar um pouquinho de... Eruption Ash. Isso seria muito maneiro, não vou mentir, Vilt. Só que, assim, eu acho que o Demifind, ele já é icônico o suficiente, assim, tá ligado? Tipo, eu não sei. Na verdade, se mudasse com a Magatama, aí seria mais ok. Se você ingerir uma Magatama, você muda a aparência. Só que eu gosto do Demifind. Eu não vou dizer. Cara, eu vou te dizer, dos personagens principais, o Demifind é meu favorito. De longe, tá ligado? Eu adoro ele. Eu adoro o Demifind, pra caralho. O Aleph é o único que eu olho e falo muito legal, tá ligado? Comparado ao Demifind. Mas ainda assim eu acho o Demifind mais legal. Não tem erva nesse mundo. Os hippies roubaram todas. Por isso que eu tô correndo atrás deles agora. E eu posso fundir um Barong também agora. O Barong vai ser útil porque ele é físico e mago ao mesmo tempo. Ele só é frágil igual a uma menininha, mas sem problema. Fagner, rei do tráfico. Não. Eu tô escutando os tiros, eu não tô ganhando dinheiro com o tráfico. Você acha que eu estaria em Guadalupe se eu fosse o rei do tráfico, mano? Porra. Tipo, o pior de tudo, cara, é que... Sem sacanagem. É muito... Eu tô tão, tipo, no foda-se pra tiro, que eu tô aqui na boa, tá ligado? Nada aí. No fundo, foda-se, é tiro. Eu não sei se isso é bom ou se isso é ruim. É muito estranho. Os principais meus favoritos é o Dungai. Eles eu gosto do Kazuya Dedesu. Kazuya Dedesu? Esse eu não tô ligado quem é. Por favor, Axel. O Dungai eu tô ligado quem é. Infelizmente. Cadê Yoyogi Park? Matar a prostituta de vermelho. Cara, o Dungai, eu gosto dele, tá ligado? Só que eu tô falando da mainline, né? No caso do Demifind. Porra, Ariel, tu vai me fazer pegar água. Um minuto que eu vou pegar. Deixa eu só salvar aqui. Caso o nome do problema, a gente precisa devolver o survival. Ah, tá. Eu não sabia do nome dele, sinceramente. Eu gosto do protagonista do Devil Summer, tá ligado? Eu adoro aquele filho da puta. Olha, a gente sabe que o Strange Journey não é mainline. Ele era pra ser, mas ele... Se ele não tendo número, eu não considero ele mainline. Ele é bom como mainline, mas... Tá entendendo? É foda. Ih, um minuto, seus putos. Vou pegar água. Eu estou com sede. Ignorem a merda do... Fica, provavelmente está com fundo. Tá com coisa. Já volto.
6 horas e meia depois. Oh, I'm dying. Thank you, Cueva. Eu voltei. Bebei um pão. Tá com fome. Pobo. Pão com água. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí. Ah, beleza, memes. Depois, conforme for, quando eu mudar pro YS, faz esse teste pra mim, meu nego. Na verdade, eu não tomo bala perdida. Porque como aqui o pessoal do Rio de Janeiro tem resistência a esse tipo de dano, a bala vai e volta, tá ligado? Pera aí. Eu tenho que ir pra outro lugar. Peraí que eu tenho que ver aqui, eu tenho que falar com alguém, né? Deixa eu sair. Tem que ir pro outro lado. Do Yoyogi Park, eu acho. Vamos ver. É filme, nego. Fala tu, cara. Isso aqui é o Mookie. Monkey. Na real, não é teste que funciona. Ah, tá. Beleza, então, meu nego. Nice. Aí a água. Feito, Ariel. Na verdade, eu tenho que ir pro outro lado de Yoyogi Park, né? Ai, caramba. Tenho que dar beijo bem. Eu espero que eu possa chegar de um modo fácil do outro lado de Yogi Park, tá ligado? Sim, Vilt, vai ter rollback. Cara, na moral, isso é muito demoralizante pra Smash, cara. Na verdade, isso é demoralizante pra qualquer empresa japonesa que faz jogo de luta, né? Que o Virtual Fighter 5 que saiu, que é focado em esportes, como é que eles falaram, né? Não tem rollback. É um delay netcode cagado. Assim, é melhor do que o do Smash? Claro. É impossível ser pior, né? Meu Jesus, eu tenho que dar uma volta fodida. Ai, meu Deus, vambora. Cara, eu vou te dizer, ô Vilt. Eu gosto de Smash, saca? Apesar do jogo me deixar muito salgado. Eu não culpo online quando eu faço merda, não, viu? Porque eu sou ruim pra caralho. Então. Eu vou perder de qualquer jeito que eu estiver jogando. Na verdade, não é aqui que eu tenho que vir. Eu tenho que. Tipo. É estranho, cara. Na verdade, é mais porque, assim, eu não tenho muito jogo de luta que eu possa jogar atualmente novo, né? Porque os jogos que eu jogo, que é tipo Vampire Savior, Karnov, essas porra, não tem uma quantidade de gente nova, um fluxo de gente legal. Então fica chato jogar contra milhões de pessoas. E eu sou ruim, então é todo mundo bom pra caralho, é foda. O Smash é a coisa mais próxima que eu tenho de um jogo acessível a mim, saca? Pera, around here? Around here quer dizer que... Será que é pra baixo? Marco, não tem o Juglet. Não foi confirmado eles ainda, mas tem o Raptor. Que é aquele dinossaurão verde do Tommy, tá ligado? Melhor ainda, tem o Homem-Torrada, cara. Homem-Torrada em pó, porque eu não vou traduzir o nome dele errado, cara. Deus abençoe o Homem Torrada, cara. Ele está entre nós. Tá, não é aqui que tem que vir. Não, é LTG não, cara. Meu irmão, aquilo ali é outro nível de doença, brother. Aquele cara ali, meu Deus do céu, brother.
Eu já vi muita coisa ruim nessa vida de jogo de luta, viu, cara? Mas aquele cara ali, cara. Aquilo ali só pode ser um. Ou é um. O cara é um ator absurdo, que faz o mesmo personagem há 70 anos na internet. Ou ele é muito doente. Provavelmente é a segunda opção. Mas tudo bem. Eu não sei como é que o nego dá grana pra aquele cara, brother. Tipo, não é nem ver ele. Quem vê ele, é claro que vai ver ele. É engraçado pra caralho fazer ele dando retardo dele. Mas porra. Não é aqui então, ué. Aonde que eu tenho que ir? Cadê? Tá, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Deixa eu botar um vídeo aqui. Nocturne HD Mother Harlots. Eu achei que era aqui que ela tá, mas ela não tá aqui. Eu tenho que achá-la. Um vídeo aqui do cara. Vamos ver se o maluco me mostra como chega nela. Não. O cara não... Ai, meu Deus. É no parque mesmo? Porra, mas... Não é daquele lado. É do outro... Do parque, tá ligado? Porque eu tenho que dar a volta, então, nele. Será que se eu ir pro templo de Amala eu consigo chegar lá mais rápido? Eu não lembro, cara, realmente. Deixa eu ver aqui o negócio. É Mother Harlot. Ela não é só Harlot, tá ligado? Tu... Não. Eu acho que se eu der a volta por aqui, eu consigo chegar nele mais rápido. Porque eu acho que é do outro lado do Yoyogi Park. Não é naquele lado que eu tava, tá ligado? Eu acho, né? Não sei. Não lembro também. Tá bom. Talvez... É aqui mesmo, eu acho. Tá bom, eu tava errado. Não é aqui não. Ai, meu Deus. Ela é chamada assim. É um demônio. Ela é baseada em uma... se eu não me engano, é no Antigo Testamento, ela. Se eu não me engano, ela é do Antigo Testamento. Posso estar falando merda. Mas se eu não me engano, ela é. Ah, viu? É em Shibuya que eu tenho que ir pra ir pro outro lado, tá ligado? Exatamente, professor da Babilônia, essa porra mesmo. É a mãe Harlot. Ela também é o... Na minha opinião, o melhor healer do jogo. Na verdade, ela é um dos melhores demônios do jogo, tá ligado? Ela é muito absurda. Tipo, muito mesmo. Ela é o melhor Fiend até, se eu der. Ela é o Dai Soujo 2. E o Dai Soujo 1 já é absurdo. É Ginza que eu tenho aqui? Deixa eu ver aqui. Não, é Shibuya. Shibuya. Oh, I'm Guy. Thank you, Koiba. Não, eu não vou morrer pra ela. Eu acredito no poder. Eu acredito no baralho do meu avô. Ele não tem nenhuma carta patética, Kaiba. O que ele tem é o Luigi. Adoro YouTube Poop. Vai lá não, Ibi. Que isso, meu nego? Vai lá. Bom descanso, puto. Muito obrigado por aparecer. Eu vim ver o gorila. Ele tá aqui, ele. Ele também veio te ver, pelo visto. Pô, deixa eu aproveitar e me curar. Se cuida aí, meu nego. Bom descanso. Amanhã tamo junto, Bibi. Ai, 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 ai.
Eu não, na verdade, eu nem lembro o que a Mother Harlot tem em combate. Eu espero que ela não coma o meu popote. Arriba, mano, tacos e burritos pra você também, seu puto. Eu espero muito que a Mother Harlot não coma o meu popote, cara. Eu lembro zero do que ela faz. Caça. Filha da puta. É errado eu chamar ela de filha da puta? Ou só de puta? Porque Harlot, né? Vamos bater na moda Harlot. Ah, Vilt. Não. Tá bom, eu já sei. Eu já sei, sem problema. Sem problema. Sem problema. Tá feito. Pronto. Pronto. Coloquei já. Ótimo. Eu deixei guardado já aqui, tá ligado? Vambora. Hora de bater nela. Olha lá. I suppose it's understandable, since your heart is set more on chaos than creation. But there's one obstacle. Mas que waifu linda. É até ela virar pra gente, né? Is I, the Mother Harlot, subjugator of the beast that rules all men. Possess a demon's body. Do you wish for a demon's heart? Even if you will be bound to despair. Sim. Very well. Then bear and relinquish yours. Now, shall we in the ecstasy of death, that is. Dun dun dun. Isso é muito engraçado, cara. Eu não sei, o Marco, eu não sei qual é a da besta, tá ligado? Isso que é forte dela, o auto-ataque dela. E é foda mesmo que essa filha da puta, ela ganha o primeiro coisa na gente, né? Você passa. Vou dar um prayer. Vai lá, Risse. Sem treta, meu nego. Obrigado pela short. Tá faltando chifre e coroa nessa besta aí. Deixa eu ver. Tá faltando coroa? 2, 3, 4, 5, 6. Tem 7 coroas. Eu não lembro. Era pra ter 10 coroas? Será que é por causa dessa versão dela que tá zoada, ou será que todas estão e eu não sei? Suco Kaija. Sete cabeças, 10 chifres, 10 coroas. 1, 2, 3, 4, 5. Se eu não me engano, ele tem... Ou é ele ou a Mother Harlot que também... Não, na verdade ele tem coroa no rabo, se eu não me engano. Ou é na perna, alguma porra assim. Parece uma coroa, né? Não sei se é. Eu acho que ele tem. Depois eu vou dar uma olhada, que isso me pegou desprevenido, Ferraz. Não sabia dessa porra. Desse erro, né, no caso. Eu nunca notei. Fora que não dá pra mover muito bem ela enquanto ela tá me matando. Para de dar dano, foda-se. Acabou a brincadeira. Então, tem muito... É porque muito demônio de muita religião é caveira, né, cara? Acho que é o padrão, saca, do demônio. Demônio. Acho que chegou um ponto que o pessoal que tava fazendo os demônios no mundo falou: ah, meu irmão, bota caveira, todo mundo tem medo de caveira nessa porra, foda-se. É um... Todo mundo é caveira, eu sou uma caveira. Na verdade, você, se você é pra pensar,
Você é um mecha, você. O esqueleto é o seu piloto, tá ligado? A carne é o robô. Pense nisso, nossa. Agora vai vir dano, é melhor. Ela reflete físico. E eu tomei um game over. Eu esqueci. Na verdade, eu não lembrava realmente que ela... Isso explica porque da última vez eu fiz uma build mágica. Eu escolhi mal. Eu bati na... Porque ela reflete físico. E eu bati com físico, tá ligado? Então eu fui burro. Tá, vambora. Problema não. Dá pra matar ela. Se bem que eu salvei em Shibuya, graças a Deus. Puta que pariu, vambora. Pera aí. Deixa eu tirar a Titânia. Colocar o Suparna pra buffar. Depois eu troco e boto a Titânia de volta. Ah, Fagner, mas como assim você não lembra do que o demônio... Eu não lembro. Faz muito tempo que eu matei eles. O Trumpeteer, na verdade, foi a maior surpresa pra mim. Porque eu achei ele numa hora muito horrível. Muito horrível mesmo. E essa daí, eu morri de boa, eu dei mole, tá? Porque eu tinha um Enduri, mas o meu Enduri foi comido. O foda é que meu Demifind, ele não tem nada de mago. Ele vai ficar inútil nessa briga. 100% inútil. Sem problema, dá pra matar. Se respira, eu posso lutar. E bom que vocês viram a tela de game over do jogo. Eu adoro essa tela de game over. É muito maneiro. É, chakra drop. Soma droplet. Foda-se, eu não tô com saco pra recuperar. Vou voltar e me curar agora. Um. Dois. Três. Vale a pena matar esses bichos? Não. Mas eu quero descontar minha raiva em alguém. Tudo bem. Bora matar a Mother Harlot. Agora ela morre. Eu espero. Você pode, por favor, iniciar a briga, Demifind? Fora que eu não posso pular esse diálogo. Eu tenho que machar, tá ligado? Eu espero não morrer, mano. Eu espero não morrer. Vamos ver que merda que vai dar. Agora que vai ser legal. Isso é muito bom, cara. Vai se fuder. Vambora. Sem treta. Agora vai. Bora que essa filha da puta começa a briga. Você vai começar a errar hit. Infelizmente, meu Defend não vai fazer nada, ele só vai olhar pra briga, bem de longe. Ela vai errar tanta treta agora.
bibliotecagem pra tirar os buffs que eu dei pra ela. E agora ela vai tomar 50kg de dano pro Indy. Acabou. Vai errar tudo, vai errar tudo, vai. Não. Vamos ver. O que importa é que errou alguns. E ainda bem que eu peguei isso parna, cara, porque eu não tenho muita opção de magia. Sem fogo. Na verdade, eu não tenho muito demônio mago comigo, né? A maioria que eu tenho é físico também. Porque eu sou idiota e fiz um time 100% físico. Que é mais prático, tá ligado? Pode é quando eles, né, absorvem isso. Ou refletem, nesse caso. Quebrar os buffs. Ela provavelmente vai tentar matar alguém, né? Errou, foda-se. Errou de... Nossa, tadinha dela. Na verdade, deixa eu fazer isso cai, gente. Eu vou me buffar porque ela tira o debuff, não o buff dela. Ela tira o debuff dela, não o meu buff. Então, tá de boa. É, então, eu tô buffando a minha esquiva. Mas, que aí é bem mais de boa, tá ligado? Esse jogo, cara, é um jogo de buff e debuff, tá ligado? Não tem muito, muito mistério depois que você entende isso do jogo. Bater quando você tá buffado e sempre manter o debuff de pé no bicho. É o último. Então, Marco, a história desse jogo, ela não é tão... Basicamente, o que você tem que saber desse jogo é o seguinte. É, um grupo fez uma coisa chamada... Peraí, eu esqueci o nome da... Como é que é? Basicamente, o Apocalipse. Eles estão, basicamente, tentando recriar o mundo. E é isso. Tem vários grupos, várias pessoas nesse mundo que elas podem recriar o mundo. E cada uma tem uma razão, que é o motivo dela... Como ela quer criar um novo mundo. Aí um deus ajuda elas, tá ligado? Basicamente é isso, não tem muito mistério, saca? Não tem muita, não é... Tipo, os assuntos são interessantes, mas não é uma parada muito profunda, saca? Acho que é Conception, alguma porra assim é o nome da parada, não lembro. Reception, Conception, foda-se, é uma merda dessa. E você agora vai embora. Conception, isso aí, o Axel confirmou, isso mesmo. O cara fez na lua em B1. B.O.1? Ah, não é a Terra explodir. É que a Terra, nesse jogo, ela tá em um ciclo. Que ela é criada, dura um tempo, é destruída, é criada de novo e por aí vai. E toda vez que ela é criada, uma pessoa tem que ser o foco dela, tá ligado? A coisa que vai trazer ela à vida. E normalmente é um humano com uma razão, que é um deus que apoia esse humano. Só humanos podem ter razão, tá? Não, só humanos podem ter razão. É, nenhum demônio pode ter uma razão. Ele vai absorver gelo, né? Nossa, não, graças a Deus. Faster, wilder. Dragon Eye de novo, Dekaja. Isso é muito chato, ela fica se debuffando. Fica tirando o debuff. Ah, nossa, vai me bater direto. Errou. Nossa. Errou. Nossa, mano. Cerveja do caralho. Exatamente, o Zero. O Zero Axel. É isso mesmo. Tipo, os assuntos tratados são muito maneiros, tá ligado? A Tiaki, por mais que eu odeie ela, ela tem, tipo, todo mundo tem um ponto, saca? É uma visão diferente da sociedade. Dos pontos negativos da sociedade. O foda é que o jogo, ele não liga tanto pra isso, saca? Assim, eu não acho negativo, tá ligado? Só que eu acho que seria maneiro se eles explorassem um pouco mais essas ondas. Ótimo. Espero que ela morra logo, eu tô sem mana no Supar, né? 420, porra. Aí sim, caralho. É, na verdade pode até ser um jogo que você jogue pela história, Axel. Só que, tipo,
você não vai ficar satisfeito só com ele, tá ligado? Essa é a treta. Entendeu? Floatball. Porra, obrigado aí, Soul. Você é muito útil. Menora da beleza. Agora só falta o Dante pra eu matar pra pegar a última menora. Que é isso que eu vou fazer isso, galerinha, depois. Eu vou jogar outro joguinho por enquanto. Eu vou lá salvar, me healar. E aí, Iris? Você chegou logo quando a Harlot morreu. Porra. Na verdade, eu acho que o... Que todos os Mega Man Tensei, ele tem meio que um problema desse. A história pode ser muito boa, só que ela não é tão explorada como deveria, tá ligado? É meio foda. Eu entendo quem fala que não joga pela história e tudo mais, sabe? Mas eu não é o que eu jogo. Eu gosto da história, tá ligado? Eu jogo pela história. Mas eu acho que o Megami Tensei que tem a história mais... Não a história, né? Pra mim, que o mundo de Megami Tensei é mais interessante que a história, pra mim. Tipo, é o 4, o 4 do original. Eu acho o mundo do 4 muito rico, tá ligado? É, então, é porque o Strange Journey, eu sinceramente, sim. Eu entendo quando falam que ele é um mainline e tal. Mas ele é um... Como é que é o nome? Um side, né? Um side game. Porque ele tem isso, ele foca na história, saca? Meu, Zenz permite essa vitória. Porra, viado. Merda. Pior que aqui é tudo demônio low level. O foda dos Mega Man Tensei é que ou eles têm uma história legal, o Devil Summoner, Soul Hackers, essas porra, ou ele tem um mundo legal. É difícil de combinar os dois, tá ligado? O Strange Journey, ele faz os dois, tá ligado? É foda. É bem foda. Pera aí que eu tenho que me healar. Eu não preciso de heal. Porra. Se eu quero ser uma moça pixelada com uma cabana batendo em gente. Hum? A Mother Harlot, eu não sei se ela... Como é o... Eu não lembro como é o sprite dela antigo, tá ligado? Então, Axel, dos personagens, eu entendo quando tu fala que eles não são tão bons, mas eu ainda acho que eles ficam, tipo, eles se encaixam direito na situação toda, saca? É, mas eu entendo. Comprei o Power Rangers e caralho. Mas foi rápido, hein, velho? Mas tu comprou aonde, Vilt? No PC? No PC na AES, porra. Vale mais a pena, é mais barato, cara. No Switch eu peguei que ele dava uma promoção maluca. Mais um save, mais um. Mais umzinho. Mais um. Agora um pra viagem. Agora foi. R$30, ótimo. Eu paguei... Acho que foi 80 na edição de colecionador. Foi caro, mas, assim... Eu não tenho outra opção. E eu não vou mentir que valeu a pena. Eu vou salvar mais uma vez, por precaução, foda-se. Pronto. E hoje eu não vou jogar um pouco de YS não, galera. Eu vou jogar um pouquinho de Power Ranger mesmo, viu? Só pra jogar só mais uns 20 minutinhos, que depois eu tenho que dormir. Meme, você tá aí ainda, meu nego? Você pode mudar o jogo pro Power Rangers, por favor? Ai, caralho. É, essa que é a treta, Axel. O foda é que eles existem, só que se eles não estivessem ali, se eles fossem tirados da história, por exemplo, faria falta, tá ligado? É isso que eu acho que eu ainda acho que eles são bons, saca? Você pode trocar o jogo, meu, por favor, pro Battle for the Grid, Power Rangers? Tururu, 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 tururu. Adoro Power Rangers. Mano, foi hoje? Nossa, que maneiro, cara. Obrigadão mesmo, seu puto. Tururu, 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 tururu. Cara, esse Nightbot também é bem legal. Tem bastante coisa interessante nele, não vou negar. E eu tava vendo umas variações pro meu time. Eu preciso tirar esse Jason dali, cara.
Eu tenho o meu meus bonecos não tem um mix forte. Eu preciso colocar alguém mix forte. Eu tava pensando em colocar o Tommy, porque o Tommy tem um overhead e eu consigo deixar ele safe com o Cenozoic Ranger. Então eu fico com um projétil me defendendo, né, me protegendo pra eu mandar o mix, e um overheadzinho rápido que eu posso converter em dano. Então, tipo, é potencial, tá ligado? E viu, te baixa essa porra aí, meu nego. Amanhã a gente vai jogar essa merda, esse Power Ranger, cara. Vou te ensinar combos do jogo. Mentira, não sei nada desse jogo. Pelo visto, não tem nem gente hoje jogando. Por favor, ache alguém. Por favor. Por favor. Caralho, isso foi rápido, hein, nego? Meu Deus. Deixa eu tentar. Mais uma vez. Mas porra, foi rápido mesmo, viado. Que isso? Foi muito rápido, meu Deus do céu, brother. Ah, e outra coisa que eu vi, que eu lembrei, né? Acho que foi anteontem que eu tava jogando essa porra na live e eu tomei uma raid de um cara. Aí eu fui ver quem era, é um maluco da comunidade. Então, tipo, parece que a comunidade se ajuda nessa onda. É um pessoal gente boa também. Hoje tá foda, mano. Deixa eu ver se eu acho alguém no lobby. Mano, esse maluco, ele tá sempre online, tá ligado? Sempre que eu venho aqui, ele tá online. Será que alguém vai querer jogar? Não. Porque tem uma kill gigante aqui. O nego prefere ficar na kill. Puta que pariu. Oh. É, tem como a gente jogar, ouviu? Se tu quiser, cara. Só que, assim, eu acho... Como tu não tem noção muito do jogo, mas se tu quiser tentar, é contigo, tá ligado? Não é problema pra mim, não, viu? É que não tem nego jogando. Cara, é foda isso. Tem que achar gente. Aroma. Esse maluco é brasileiro, pelo ping dele. Aroma... Na verdade, Aroma é tu, né, viu? Agora que eu notei, eu botei aqui o 1 mais 2, tá ligado? Vambora, filho. Bora, cuzão. Bora. Deixa eu spamar mensagem. Eu não sei spamar mensagem desse jogo. Eu vi a Aroma, depois eu liguei um outro jogo. É ele. Merda. Cara, o que eu tava vendo, as partidas que eu tava vendo, esse Lord Dracon, ele é muito maneiro. Ele é muito maneiro. E infelizmente a Trine é low tier a ponto do pessoal não usar ela mesmo. Apesar dela ter um assist escroto de bom. Ela só é o assist, tá ligado? Ela dá um lockdown fudido, dá um chip fudido, estende combo pra porra. E contra a Trine eu tenho problema, porque nego ficar farofando coisa de Trine com assist, eu fico com medo, tá ligado? Back to action. 3, 2, 1, fight. Errei. Eu tenho que tirar esse Tommy do meu time, cara.
tô tendo muita treta com ele. Pra acertar os BNB não tá rolando, tá ligado? Mano, eu... Caralho, eu pareço a moeda da Grécia, tá ligado? Tanto drop tá rolando. Oh, oh. A farofa não funciona, mas o wake up super funciona. Oh, oh. You and I have some unfinished business. Ai, errei. Cara, o Mastodon Ranger, ele é muito estranho. Eu não consegui jogar com ele na moral. Ele é muito estranho de jogar. Eu queria muito ter o Virgil, o Link, mas eu não consigo, eu não comprei ele. E esse cachorro é muito escroto, cara. Ele... Na moral, o filho da puta tem um TOD. Ele não gasta barra porque ele gera toda a barra que ele usa, tá ligado? O filho da puta usa 3 barras num combo, ele gera as 3 barras. É muito, muito idiota. Eu posso mudar meu time. Então deixa eu pegar outro time pra testar. Cadê? E esse filho da putinha aqui, ó. Bora. Eu tava vendo... Eu tenho que mudar meu time, cara, porque eu tenho que... Entrou outro brother. Eu tô fudido, vou jogar com o Random, contra o Random agora. Bangers, o nome dele. CL. Eu joguei com esse maluco. Eu acho que eu joguei com esse maluco. Ele não é ruim, não. Tipo, o Ryu dele era horrível, mas o resto dele jogava bem, bastante bem. Eu acho que era esse cara, eu não lembro. Pra você ver, quando o jogo tem um netcode bom, contra chileno fica perfeito ainda, tá ligado? A conexão. Eu acho. Quando eu joguei com ele, tava, né? 3, 2, 1, fight! Quantum power! Caralho, mano. Maximum. Over here. Formation. Acceleration. Boa. Legal, também sei farofa super, porra. É estranho esse. Ah, como assim? Ah, levantei. I've got you. And may the power protect you all. Airblade. Formation airblade. Também tem farofa, amiguinho.
Ah, a farofa dele foi mais forte que a minha. Morreu. Consultou lá com o D-pad. Ué, como assim não controla com o D-pad, ô Vilt? Eu jogo no D-pad. Será que é alguma coisa do teu... Tem que mudar o controle, cara. Tem alguma treta aí nisso. Isso aí sim, mano. Já tem um grupinho de treino aqui pro Power Ranger, porra. Ele tem sim, ô Ferraz. E é um puta de uma combo tool pra ele, tá ligado? É muito, tipo... Esse Hadouken dele aqui é estranho, porque ele não é só um projétil, ele é uma combo tool. Tipo, ele parece dar um hard knockdown, eu não entendi bem. Mas é muito estranho, é muito estranho. Cara, o pior de tudo, Omar, é que combo aqui tá saindo nenhum combo, tá ligado? Nenhum dos três que tá na sala tá mandando combo na moral. Eu tô dropando tudo, não sei fazer porra nenhuma. Mas os combos mais foda do jogo é muito legal. Vilt, eu não sei se tu tá ouvindo, mas tenta sempre mandar, tipo, finalizar com um baixo forte, porque você tem um launcher, tá ligado? Aí depois disso você pode brincar. E tem golpes normais que são overheads, esse, o Mastodon Center é um deles. O forte dele é overhead. Errei. Esse é um counter. Esse jogo não tem comando, tá, Vilt? Não sei se tu tá ligado nisso. Ele é tipo combinação de botão só. Tipo, o fraco e o especial, tu manda o EX. E o forte e o especial, tu manda o... Como é que é o nome? O super. Que gasta duas barras. Cara, essa granada do coisa nojenta, tá ligado? Eu não sei nada da Trine. Adoraria, sabe? Eu adoro a Trine. Essa Trine, né? Ela é muito chata, ela é muito maneira. Pena que ela é horrível. Ela é tipo o único bottom tier do jogo, pelo que eu vi por enquanto. E ela tem uns mix maneiro, ela tem golpe hitbox boa. Ela é boa, só que ela é pior do jogo. O Jason, ele é estranho porque ele tem mix nenhum, tá ligado? Tipo, zero mix. E o bicho ainda é forte pra caralho. Ele tem um TOD fácil, ele gera bastante barra. Ele tem um projétil bom. Ele tem invencibilidade. É estranho, ele é muito estranho. Uma coisa que eu não vejo muito é a Chun-Li. Por algum motivo o pessoal usa mais o Ryu. Assim, ambos parecem ser bons, né? Posso estar falando merda também, não tem sempre esse motivo. Pequeno detalhe que talvez seja. 3, 2, 1. Fight! Cara, fez isso horrível. Olha o banjo aí, ó. Over here! Formation sword! Porra, Virgil. Não farofa, amigo. Boa.
Se ele for um pouquinho... Não, ele não é. Boa! It's forfeit time. Ah, ele farofou. Ah, isso é... Não, safe. Amigão, aqui não é farofa também, cara. Eu tô fudido, eu não sei fazer nada com esses dois personagens. Não sei fazer isso só. Ah, eu mandei o errado. Esse jogo, quando tá nessa situação de farofenta, é muito feio. Boa! Fora que da Katia eu também não sei fazer nada. O único personagem que eu mais ou menos sei o que eu tô fazendo é o Tommy. Errou! Se ele souber um pouquinho, ele me mata muito fácil agora. Não, ele não sabe. Caralho, mano, que briga feia, mano. Que briga horrível. Jesus amado. Eu não sei fazer nada de Cat nem de Trini, mano. Eu tô muito fodido. Eu adoro essa fala dele, quando ele manda o I need more quantum power. Só que eu não vejo muito esse super sendo usado, Link, por algum motivo. Eu queria poder usar meu arcade no Switch. O Switch não reconhece meu arcade por algum motivo. Possivelmente porque ele usa uma placa chinesa, né? Zero delay. E o Switch deve ser cheio de babaquice com essas placas assim. Ah, vai entender, né, amigo? Nintendo e suas nintendices. Three, two, one, fight! Ah, que merda. Porra, isso agora não rola. Nossa, ele... Puta que pariu, Cat. Como assim? Se eu perder o Tommy, eu tô fudido. Eu não sei fazer nada de Trini. Eu tô me sentindo muito bunda. A sorte é que parece que ele também não sabe fazer nada de Jim Scott. Horrível esse Megazord. Ele vai errar o timing. Não, acertou tudo. É, ele errou. Eu acho que eu bati? Bati. A sorte é que só pega em um, tá ligado? Como é que esse tiro pegou em mim, eu não sei. Get up a notch.
Ah, qual foi? Ah, demora. Olha que com a Cat não rola, cara. Não sei fazer nada com ela. Essa daqui o Virgil tem um teleporte, tá ligado? Tô igualzinho o Virgil. Ah, pai. Eu não sei fazer nada, eu tô com menos dois bonecos. Ele vai dropar, né? Não. Pelo menos não dropou dessa vez. Que pena. Como assim? O que seria legal? E a água? Isso. É o último gole. Mas eu gostei do Ranger Verde. Talvez valha a pena mexer um pouco com ele. Porque eu tenho que substituir o Tommy, cara. Como é que é o nome dele? Ah, sim, é. Seria bem melhor, cara. Tem que fazer isso aqui, ó. Red Ranger. Verde. Tommy, né? Cenozoic. E essa filha da putinha. É porque, cara, assim, o controle arcade ele não é melhor do que o controle de mão, tá? Mas eu me acostumei mais, saca? Eu sei jogar mais com ele, é melhor para minhas mãos. O foda é que o que eu uso é horrível. Ele é um controle de peça brasileira com layout brasileiro, ou seja, tudo de ruim em um pacote só, tá ligado? Porém, é o que eu tenho. Um dia eu ainda compro um arcade decente de novo, cara. 3, 2, 1, fight! E eu perdi a porra de um punish perfeito. Ó, boa. Formation Sword! Porra, como isso não pegou? Como é que eu não dei? Ai, eu tinha que ter dado crossover nele, não entendi por que não foi. Boa. Time for Formation Airplane! Pô, eu tô dropando muita coisa. Agora, como eu tô dropando, eu não sei. Ah, não pode. Não, fode, eu acho que vou morrer. Perdi ela. Se ele não for burro. É, ele não é idiota. Ah, ele é burro. Não, ele errou. Chipado. Por um tico de barra. It's morphin' time. Vai pegar não, vai? Pegou. Ah, filha da puta, mano. Como é que isso não saiu? Vai tomar no cu. Porra de filha da puta, cagão do caralho. Eita, que bizarro, cara. Mano, o controle na Steam é horrível. Não, Marco, não é nem a Nintendo. Tá no Brasil, tá ligado? É mais a treta do... O Switch, ele tem muita putaria com controle, tá ligado? Não, eu caguei isso, eu mandei o um mix certinho, eu adivinhei que ele ia farofar a porra do Hadouken, mas o caralho do soco fraco não pegou. Puta que pariu, mano, que merda. Porra. Bobei, eu dropei combo pra caralho com a Jin também, eu dropei muita merda.
O Tommy nem conta. O Tommy, pra mim, ele é... Ele é neutro, tá ligado? Eu não conto com ele pra nada. Não sei jogar com ele também. 3, 2, 1, não, filha da puta. Nossa, eu fiz uma péssima ideia. Amigão. Você sabe farofal também? Sei, ó. E eu erro também combo. Olha que legal. Ah, eu tava... Fui chupado. Adoro essa fala dele. É muito bom. É, amigão, acho que tem que melhorar seus combos de super, viu? Não sou um gênio não, mas tá ruim isso aí. Ela tava sem barra, dei mole. Eu dei mole. Sabe fazer combo de Megazord? Não, né? Não, graças a Deus. Não fode, mano. Ele vai dropar, certeza que ele vai dropar. Ele dropou? Não dropou. Dropou. Foda-se, filha da puta! Porra! Mano, caralho, é muito ódio que eu tenho, cara. É cada drop que eu dou. Tipo, não é drop, tá ligado? É drop imbecil. É drop que não era pra eu estar dando drop. Não era pra eu estar dropando essas porras simples, mas eu sou igual um idiota em drop. É de boa. Vambora. Cara, que ódio que isso me dá, brother. Na moral. Puta que pariu. É cada drop bobo, tá ligado? É aquele drop que, tipo, nenhum chimpanzé com controle dentro da bunda ia perder, mas eu vou e faço merda e dropo. Puta que pariu, mano. Que ódio. Ah, o launcher do Jason, o Vilt, ele só dá launch se o cara estiver voando no ar, no caso. Um, dois. Depois desse, você pode mandar o baixo forte. Então esse overhead dele, essa é a treta dele. Ele não é combável. We will do this together. Linda.
guess who's back? Agora essa musiquinha. Muito boa. Cara, esses especiais de invocação não é bom, né? OTG. Vilt, outra coisa. Tudo que parece ser safe desse jogo não é safe. E tudo que parece ser unsafe é safe. Esse jogo é muito estranho, esse cara. Tem hora que tu tem certeza que tu tá na moral pra punir o cara. Aí o maluco tira da bunda um jab, tá ligado? Tipo, tá bom, quem sou eu pra criticar você, brother? É muito chato isso, brother. É muito filho da putagem. Cadê o chileno? Batendo essa porra desse chileno. Tem mais... Ah, não. O outro cara saiu. Eu tenho que tentar... Eu tenho que treinar também, ver como é que eu combo esse overhead do Ranger Verde. Porque... Ah, outra coisa, Vilt. No corner, tem hora... Eu não sei qual é a razão. Mas se eu pular e encostar na parede, eu dou um crossover em você. Mesmo no corner. Eu não sei qual é a lógica. Tem hora que rola, tem hora que... Tem hora que não rola. 3, 2, 1, fight! Cara, feio. Ah, não sei meu jab. Are you finally ready to turn yourself in? Formation sword. Ah, o meu não saiu. I need more quantum power. Airblade. Hey, go, go. Ah. Porra, ele continua. Isso foi um reset horrível, eu tomei. Ah, a pontinha do rabo. Um, dois. Super! Pegou só um hit, merda. Mano, esse maluco ele farofa no wake up, foda-se, tá ligado? Ele não tem dó não, cara. O maluco é wake up jab. Foda-se. Esse maluco, ele tá em desvantagem, ele tá no foda-se, no wake up jab. O maluco tá morto, deixa eu levando no soco na tua cara, tá ligado? I need more. Cara, eu adorei muito as referenciazinhas, tá ligado? É, então, ô Vilt, depois eu vou te mandar o link do Mizumi. Tem bastante informação lá do jogo. Não tem tudo, mas tem bastante merda lá. É muito bom. Eu só não te aconselho pra você jogar com o Mastodonte agora, porque eu achei ele bem complicado. Sim, complicado em comparação aos outros, né? Cara, Happy Birthday nesse jogo é absurdo. Eu acho que a assistência toma mais dano. E é igual o Marvel 2, que a assistência não toma reset de combo. Então você pode dar Stunlock no cara com o Zord, por exemplo, e ficar batendo na assistência e foda-se, tá ligado? Nossa, é mesmo, né, mano? Eu tenho que... Você me lembrou, Marco, eu tenho que fechar. Eu vou só mais uns 10 minutinhos e vambora. 3, 2, 1, fight! Ah!
Depois desse terceiro, desse hit do segundo hit do forte, tu pode mandar o launcher dele. TG. Pegou. Não tinha power, não era verdade. É, mano. Mas não é qualquer power, é Quantum Power. Eu não me assusto se tem uma pilha chamada Quantum alguma coisa, tá ligado? Não, o pior é que esse super do Ranger Verde eu achei muito horrível, Marco. Eu adoro a foto. É muito bom. Só que eu achei uma bosta ele. Porque ele só comba em hard knockdown no corner, pelo visto. Assim, o que eu vi nego usando, tá? Eu acho que nego prefere usar barra pra gastar com EX mesmo. Porque o dano dela não é tão alto. Mas eu acho que eu vi a musiquinha, vale a pena pra caralho, mano. Foda-se. O bom do sistema de combo desse jogo é que ele é muito freeform, cara. Tipo, você pode usar os fundamentos e abusar deles, tá ligado? Isso, amigão, dá farofa que você vê, eu já sou mestre. Beleza, ô Vilt. Obrigadão pelas partidas e pela tua presença aí, meu nego. Eu vou te mandar lá no Discord depois. Aí conforme o ponto a gente vai jogando, pô. Cara, eu queria muito jogar de Quantum Ranger. Eu queria muito, na moral. Ele parece ser muito legal. Maximum! Um, dois. Isso é um combo horrível, tá ligado? É uma péssima zona de barra. E é 70%. Tô sem barra, né? Eu tô lockdown aqui. Quantum Power. Eu não sei nada que ele faz nessa forma de espada. Pelo visto ele me mata. Quantum
Que crossover idiota. Que hitbox. Meu Jesus amado. Meu Deus. Eu me sinto muito sujo. Eu preciso de um padre pra me benzer depois disso, cara. Isso é hitbox Street Fighter 2 de tão escroto que isso é, tá ligado? Meu Deus do céu. Meu Deus. Ai, eu tenho que tomar um banho depois disso, cara. Eu tô sujo, na moral. Eu tô impuro. Preciso tomar uma água benta. Mas bem, eu vou finalizar aqui. Deixa eu só achar alguém. Alguém, vocês têm alguém pro da raid, pessoal? Qualquer negro na moral aí? Qualquer gente fina? Gente fina, vocês entenderam. Foda-se, né? Deixa eu ver. Ah, o Cubo. O Cubo tá online. Eu acho que eu mandei ontem pro Cubo, né? É. Deixa eu mandar pro outro puto, então. Ah, já sei pra quem eu vou mandar. Já sei. Deixa eu ver aqui. Deixa eu achar ele. Cadê ele? Ah. Cadê? Deixa eu ver se não tá finalizando a live também, né? Isso que é foda. Não, tá não. É, boy. O Cubo tá on, vai madrugar. O Cubo vai madrugar? Então manda pra esse porra. Nossa, ele vai madrugar. Eu quero alimentar essa doença, tá ligado? Legal que eu clico na stream do Cubo, logo aparece o quê? Um Fump. Um Fump sempre é um bom sinal. Mas bem. Deixou. Luiz, que é isso, cara? Eu que agradeço tu aparecer aí, seu puto. E quando você pegar o Power Ranger, já sabe, mano. Vai ser altos. Eu não sei meme de Power Rangers, desculpa, eu não acompanho Super Sentai. Mas tudo bem. Foda-se, que vários sentimentos. Mas bem, deixa eu agradecer a todo mundo. É, teve o... Ei, caralho, Pepsi Man! Quase Power Ranger, mas tudo bem. É um idiota de Colan, tá ligado? Altos Tome. Tome é o maior meme, realmente. Não vou negar. Mas bem, vambora. É, Ferraz Memes, teve o Marco, teve o Zero, teve o Vilt, teve o Riz. Teve o Raoni. Teve o Link também, que eu sei que esse puto tá escondido. Mas quem? Deixa eu ver, teve mais gente. Teve o Axel, claro. Deixa eu ver mais quem. Teve o Ibi também, que já foi dormir. Ah, muito obrigado, meu nego. É, teve o F1 também, que brotou por aí. Teve o Fonseca, que brotou por aí também, que eu lembro. É, teve o DKD, que brotou bem mais cedo também. Deixa eu ver mais quem. Teve o Marcos, que mandou a porra do Monk Flip sumiu, mas ele brotou aí também. É, mas quem? Eu acho que foi só. Teve o Igor também que mandou um... Eu acho que ele mandou o Monkey Flip também. Todo mundo gosta do Monkey Flip. Vai se fuder, cara. Mas, galerinha, é isso aí. Muito obrigado a todo mundo por brotar, seus putos. Amanhã eu vou ver se eu... Amanhã, na verdade, eu acho que eu vou pro YS direto. Eu vou deixar o Knock... Amanhã, não, na verdade, amanhã tem Polenguinho Station. Amanhã é dia de Smash. Então, amanhã eu vou jogar um pouco de Smaga. E depois eu vou pro um pouco de YS, que eu quero avançar a história também, que eu quero recortar logo o Raging Bull. Mas bem, seus putos, muito obrigado a todo mundo. É, bom final de terça, que vocês sobrevivem à quarta. E memes, muito obrigado em especial pro tuplo ajuda aí com o Nightbot, viado. Eu vou te perturbar muito com essa porra ainda. E, caralho, é isso aí, negada. Um beijo, boa noite pra todo mundo. Amanhã nós tá junto aí no mesmo Tome canal, no mesmo Tome horário. E amanhã é dia de ficar puto com o Smash. Por quê? Porque eu sei que eu vou ficar puto com o Smash. Porque eu sou ruim em Smash. Pra caralho. E é isso aí, galera. Bom dia. Bom dia? Caralho, o que eu tô usando, mano? É cocaína isso? Boa noite. Bom descanso. Boa quarta. Que vocês sobrevivam. E amanhã a gente tá de volta aí, galerinha. Beijão. Falou.